Salve, salve, rapaziada, mítico jovem, estamos ao vivo para o último Pá dessa semana. Que semana cheia, que semana maluca, que semana maravilhosa, boendo, semana boa. E a semana que vem que começa na terça e vai terminar no sábado. Temos novidades para semana que vem, mas você aguarda é, até domingo que pra vem, gente avisar. É a semana que vem. Estamos de volta sexta-feira, já vem deixando o seu like, se inscrevendo no canal, se você ainda não é inscrito. QR Code tá na tela pra gente falar do nosso patrocinador, que voltou, Mítico Jovem. Voltou. Fez parte da minha infância toda e voltou pra mim agora. Que bom que voltou, hein? Ele deve ter enchido a toa de, de mensagem a torre. de... Ah, lá não pode, pai, é legal demais. Então o papo é o seguinte, rapaziada... Esca... <risos> <risos> Ele segura na tosse para falar a frase dele. <laughs> Calma. Que isso? É que a semana foi muito cheia de aventura. Quase desmaiei. Você <laughs> tá falando sério? Vai, vai, vai. O Mítico tem esse problema. Rapaziada, QR Code na tela para você escanear e comprar o seu Todd, tá bom? Lembrando que tem o Todd de pote, que todo mundo conhece, o tradicional. Tem o Sachezada, que minha mãe sempre fez isso. Ela comprava uma vez esse e depois só esse aqui, ó, só pra ficar... Vem cá, Correpo, eu posso... Fazendo, uma, tipo, um retornável ali. E também tem o... <laughs> O que Todd que Light, que é menos açúcar e mais Colocou cacau. Um o que que aqui? tá acontecendo? Quero saber, eu vou colocar um pouquinho de Todd pra mim, quero saber se. Você não. Pode colocar, não vai derramar não, em mim, hein? Não, eu sou cuidadoso. Olha, Corpinho. No inverno, hein, Você igual. acabou de tirar esse leite aí? Esse tempo, tá frio. De Tem, a vaca tá frio de frio. Esse inverno, igual, você prefere tomar Todd quente, Todd geladinho? Gelado. Pode estar o frio que for, eu só tomo Todd gelado. E você, corpinho? Só... Oh, eu prefiro morno. <risos> <risos> Morninho. E você? Quente. Quente? Ah, quentinho, né? Faz aquela natinha? É, fica debaixo do dedão, toma um Eu gosto só gelado. Tá, então aqui tem três opções. Quente, morno e gelado. Exatamente, rapaziada. Então você também não fique de fora. Quer Code na tela? Porque agora tem o um Confortod, que você pode estar participando aí. Vai, ó, tem fundir e tem a mantinha. Depois você joga a mantinha aí. Tá lo... Depois, depois, daí né? até eu fundir. Depois eu mostro a mantinha. Olha, safado, fez um só. Me dá aqui que. Não, eu fazer... dá só um gole. Só gole. Desculpa. Eu então a galera no seu conforto pode pedir o um Toddzinho pra ele. E eu gosto de tomar de colher. É bom, né? Isso, aí você babou todo o meu negócio aí. Eu também não vou mais pegar. Mas é assim esse. que toma. Ah, né? Desculpa. Legal. Ó, vamos anunciar a nossa convidada. Vamos. segue a Todd oh, to oh, to aí no Instagram, Susto, mano. Desculpa, desculpa. Desculpa, Paulo, desculpa. É porque eu quis dar o um recado pra galera antes de finalizar. Segue, a segue, a enche enche o saco do lado bom assim. É assim que funciona. Uma fecha patrocínio vitalício. Ó, oh, vai ter Todd no Rango Brabo, viu? Até a vaca participou, é o máximo que eu posso falar. É. Mas tem gente que tá brava, Mítico, por não ter participado do Rango Brabo ainda. Uhum. Fui cobrado, é mesmo, fui cobrado ao, ao vivo, assim, no Tete a Tete. Falei, ah, tem um programa aqui. de cozinha e não me convidaram por quê? Aí ah, eu acho que o Defante tem um pouco de medo. Mas vamos marcar e foda-se ele. É foda-se ele. Então bate muita palma para nossa convidada que eu sou fã, uma cozinheira de mão cheia, Paula Carosella, porfia uhum. <laughs> oh, linda, maravilhosa. Como é que você tá? Tô muito bem, muito feliz. Ah. Eu, a gente que está muito feliz de te receber, como eu já te disse, eu sou muito fã do seu trabalho. Juro. Por qual motivo? Por você. Pelo jeito que você lida ali com as pessoas na cozinha, porque eu já trabalhei em cozinha. Temos, temos uma situação de tosse Tem. Tá insalubre desculpa, pro menino desculpa, aí. Desculpa, desculpa, gente. Ele teve uma semana muito feliz. <laughs> que acabou em <laughs> <ter> Ela. <você. risos> Ela se apegou no feliz. Eu trabalhei em cozinha, né? E eu sei o quão difícil é, mas eu não. Eu não sei quanto é literalmente uma cozinha de restaurante. Eu trabalhei em fast food, né? No McDonald's. Três Nada anos lá. Ver. Nada a ver, né? Nada a ver. Mas. Pelo menos o que eu sentia era uma pressão gigantesca para entregar e tempo para tudo e tinha que ser muito rápido. E, e eu tinha 16 anos, era uma cobrança que, tipo, você fica. Mas é divertido também. Isso. É muito. Uma, uma das coisas que mais me prendeu na cozinha quando comecei, nunca trabalhei. Peraí, que eu fiz alguma cagada. Não, era só. Olha que bonitinho. É, não trabalhei em Fast Food, porque eu comecei por um outro lugar. Mas uma das coisas que mais me pegou na cozinha foi o. O fogo pegando, a, a velocidade para as coisas. A sensação de resolver. A tensão, sabe? É, quando começa o serviço e até que termina. Sei lá, começa às sete da noite, termina às uma e meia da manhã. Das sete da noite até uma e meia da manhã, você não pensa mais nada. Só na loucura. Do que aquilo que está na tua frente. E, e eu tenho muita saudade. Eu não sei se eu conseguiria fazer isso de novo. Não tenho mais corpo, acho, para isso. Tem que ter uma. Uma juventude, uma vibração. Uma disposição, <laughs> né? disposição. Mas eu amava isso. Eu acho que foi o que me prendeu. Eu nossa. entrei na cozinha por um motivo, que era, sei lá, que caralho eu vou fazer da vida. <risos> <risos> Mentira! Verdade. Mas aí, quando eu entrei, eu falei, oh, eu quero isso. Você era apaixonou? adrenalínico. Era a, muito... A cozinha do McDonald's era muito, é muito adrenalina e realmente era isso. Tipo, a nossa... Briga, assim, mas a felicidade era, tipo, se a gente era da cozinha, porque era cozinha e balcão, né? Dividido, a gente, não, vamos enfiar tanto lanche no balcão que eles não vão conseguir nem montar tanto lanche. Aí a, o, a meta do balcão era, tipo, vamos fazer tanto pedido que a cozinha vai travar. Então tinha essa competição lá dentro do restaurante saudável, e isso era legal, porque a gente tinha um time. Era tipo, não, vamos lá, não sei o quê. E tudo muito rápido, você fazer um, um sanduíche em 50 segundos. Entendeu? Então eu participei um pouco disso, três anos da minha vida. Então isso ficou muito no meu radar. E aí, vendo você conheci mais profundamente por conta do Masterchef, depois fui olhar canal e tal. Eu via o jeito que você lidava. Porque aquelas provas de time, que a pessoa meio que é avaliada por vocês ali, vai, sei lá, casamento, vocês vão servir, não sei quantas pessoas agora. Essas Mas eu, provas eram demais. Eu te interromper, porque por Masterchef Master era um programa de TV. Sim. E. Uma das coisas que eu sofro até hoje é que as pessoas acham que eu sou. O que aconteceu? Que, que, porra, qual é o teu problema? problema? <risos> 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 o microfone qual? é mais pertinho. Mas você tá mal colocando, não sou eu. <laughs> aí. O que que foi? Opa. Aqui? Assim tá melhor? Tá melhor não. Mas aí eu vou ficar de, de lado a câmera. Não, aí pode mexer do jeito que você quiser. É só deixar essa bolinha bem direcionadinha aqui. Não já era. posso, porque aí eu tenho que vir pra cá. Mas... E aí a câmera tá aqui. Vira pra... Eu sou uma mulher de 50 anos, eu preciso que a luz esteja no lugar certo. <laughs> tá, eu tô ouvindo ótimo aqui. Aí, ó. Juro que funciona. Aqui tá melhor? Tá. tá ah, merda. Agora tá bom, agora tá bom. Aqui tá melhor? Tá. Aqui tá bom, né? Tá. Como você chama? Corpinho. A gente vai conversar depois, tá? Corpinho. <laughs> tá lascado, Por porque, Corpinho. Por que você tinha que me interromper? Era um programa de TV, Masterchef... <laughs> Porque é um programa de TV e uma das coisas que eu mais. É, uma das minhas maiores dores até hoje é que as pessoas acham que eu sou essa pessoa. Mas eu não ia falar que eu te achei rude. Não, não você, mas tem muitos. Muitas, muitos, é, como chama? É, pessoas que assistiram o programa que quando me encontram na rua falam, nossa, é brava, né? Vocês mesmos colocaram no Instagram que eu era. Foi, colocamos, chutando não fui eu. tudo, derrubando não tudo aqui. Não foi a gente que colocou nada no Instagram. O que, que colocaram? É, é... Ah, mas... descrição bravo. mas. <laughs> eu acho que eu. Que eu, que eu, eu... O Masterchef conta uma história e é um programa de TV. Sim. E tem uma narrativa, e tem que ter um suspense, e tem que ter um tom. Tem que ter um drama. Tem um drama. É TV, né? TV, TV tem que contar uma história e tem um. Ah, eu tem, entendo isso tem completamente. Tem um plot, e tem um drama. Então. Mas eu, o que eu achava muito bonito era principalmente as partes que você se emocionava com as histórias, você se conectava com o ser humano, além do profissional é. ali, do cozinheiro. Isso era muito legal. Mas nas dinâmicas de time, onde era, vai? A Paula que vai. Sei lá, avaliar hoje. Eu ficava muito prestando atenção como você lidava e fazer as coisas funcionárias. Porque além de, tipo, bons funcionários, você precisa de uma boa liderança, né? Senão não rola, né? o Todd. Você... <laughs> vai, me, vai me desculpar, vai ficar aqui. Mas você tava falando que você, você, você começou na cozinha, foi porque você não sabia o que você ia fazer, mas como que você chegou na cozinha? Foi por quê? Fui encantada pela cozinha, pelas minhas avós. Desde criança, sou, neta, sou filha e neta de italianos. Então, as minhas avós eh, tinham horta, coelho, galinha, né? e se cozinhava muito eh, de um jeito que já quase nem se cozinha mais, né? De acordar cedo, matar a galinha para fazer o molho, para fazer o ravioli, para pôr o almoço na mesa. Então, Você gostava desse, desse nossa, passo a passo? Era, eu não sei se eu gostava porque eu tinha um encantamento, ou se eu gostava porque era o que tinha, Tá. Uhum. E eu acho que é muito importante isso, porque eu cresci numa época, há muitos anos atrás, onde é, a criança era é, um ser humano pequeno <laughs> que fazia parte das, dos afazeres da caça. Não era. Uma criança que, que. podia brincar e ficar. Que tinha um. Não, a criança tem que brincar, tem que ler, tem que estudar, tem que ter alguém que entretenha a criança. Não, a criança era tava ali e precisava fazer parte da casa Então, se a minha avó, que era quem cuidava de mim, porque a minha mãe estudava direito para ser advogada, é, a minha avó tinha que fazer as coisas da casa Então, ela acordava, cuidava da horta, matava a galinha. Cozinhava bem? Para caralho. Cozinha ainda. É viva. É... Tem 91 anos. Ai, que bonitinha. Nossa, muito. E, e você vai. E, e então tinha que subir no pé para colher o figo, para fazer o doce, catar o tomate, tirar o leite da cabra. A gente Eu nasci na periferia de Buenos Aires e a gente tinha uma cabra. Mas era. Pra tirar o leite, para fazer o queijo. No quintalzinho? Era... No quintal tinha uma cabra. Tinha galinha, coelho, cabra, figo, tomate, alface, blá blá blá. Então, tudo isso foi a minha realidade por muitos anos. Aí passei a adolescência, fui péssima na escola. Bagunceira? Por que, por que você acha que você foi péssima? Você não gostava? Porque eu era muito rebelde, eu odiava que me falassem o que eu tinha que fazer e que não fizesse sentido que me falassem. Nossa! Tipo que... Báscara! Não! Não, sei lá, você tem que estudar isso aí. Tá, pra quê? Entendi. Porque tem que? Mas ah, sou... porque... será aquela aluna que falava, mas e aí, vai me levar para onde isso? Exato, mas por que, que eu, cadê o, Por que, que você não tá me seduzindo para eu estudar isso, sabe? Cadê o tesão que eu tenho que sentir para estudar essa porra, porque não sei para nada. <laughs> sei lá, eu, eu quando minha mãe começou a ganhar um pouco de dinheiro, a gente nasceu na periferia, aí ela foi estudar direito, teve dois empregos, aí ela conseguiu um emprego melhor como e aí se recebeu de advogada, ganhou um pouco mais de grana. E aí ela me... Eu sempre estudei na escola pública. E aí eu fui parar numa escola privada. Que era uniforme. De saia. Assim. E no inverno, os homens iam de calça. De sarja, cinza E a gente tinha que ir de saia. Ah, não. Que frio. Aí, no primeiro dia de frio, eu fui de calça. Aí o cara não me deixou entrar. Aí eu falei, ué, por quê? É porque você tem que usar saia. E por que você não usa saia? Por que você tem que usar saia? Tá frio você passar saia. frio. Então, assim, eu fui... Eu, foi difícil essa face. Aí fui mandada embora depois, esse dia, da escola. E... Por causa da saia. Porque eu era muito rebelde. Eu questionava tudo. Tinha que fazer sentido pra Como mim. Como é né? que era a sua família em relação a Paulinha Rebelde? Paula... Cara, minha família era uma... Deixa pra lá. Não, a minha mãe, a minha mãe segurou muito a onda. Mas é mais solteira, né? Então, ela tentava, trabalhava, ia resolver o pepino da escola. Mas ela foi muito legal. Quando eu fui mandada embora da escola, a minha mãe fez uma coisa muito foda. Ela sentou, eu sentei, ela sentou, ela tá a puta comigo, né? Eu sentei, ela <laughs> sentou, o diretor tava na frente. Quando o diretor começou a falar que a minha mãe sabia que eu ia ser mandada embora, ela bateu na mesa e falou: A minha filha vai embora dessa escola. Ah, ela ah. tirou você da escola, <laughs> não deixou ninguém tirar a filha dela. Essa escola não é pra ela. Aí eu olhei e falei, caralho. <risos> <risos> mesmo com raiva, mas ela tá me defendendo. Não, e quando a gente saiu dali, ficou puta. Não falou por, comigo por uma semana. <laughs> mas ninguém ia fazer isso. Mas com ela assim. foi muito assim. Porque realmente o cara é um idiota mesmo. É, era, era um. A minha filha hoje vai numa escola tão incrível, tão legal, onde ela é olhada como uma pessoa, onde tem um monte de gente que olha essa pessoa e todas as outras pessoas que estão tá na escola e e as tentam. Respeitam, né? Cara, e eu, eu quero fazer um monumento para todos eles, porque educação é um trabalho é, uma, é um trabalho de tanto amor, e de tanta entrega, que são um poucas as pessoas que estão afim de fazer e de isso. De formação do ser humano, né? Porra, Total. é uma parte mais importante, acho. Nessa época não era, era mais uma instituição e era o cara que, enfim. E então eu fiquei muito orgulhosa dela quando ela fez isso. Da... Então sempre gostei de cozinhar, não sei se porque eu gostava ou porque era o que tinha por perto quando eu era criança adolescente. aí quando você pedia para sua avó, sua mãe ensinar? É A minha mãe não cozinhava porque ela é, decidiu estudar direito para ser advogada, para ser sim. mulher independente, mas eu aprendi com as minhas avós. E aí aos 18 quando eu terminei a escola que eu tinha que escolher o que fazer, não tinha carreira de cozinheira, não tinha como fazer. Não, não existia, né? Estamos falando de 35 anos atrás, na Argentina. Não, e você, na periferia de Buenos Aires, nem imaginava que podia ter Não, algum... não existia, não tinha chefes de cozinha, tinha culinaristas. Tá. Então, quando eu falei que eu queria ser cozinheira, não tinha muito o que fazer, então eu fui trabalhar como secretária é, de um amigo da minha mãe. E aí eu comecei a, a achar caminhos para fazer estágios. E o primeiro lugar onde eu entrei para fazer um estágio como cozinheira, que o chefe de cozinha me recebeu para eu aprender, aí que eu vi um serviço pela primeira vez. E depois o primeiro serviço da, da correria do rush do bem, sai, marche sai, Nossa. quatro, comer, aí eu falei, isso aqui é para mim. Você gostou dessa doideira de eu cara? Eu amei essa doideira <laughs> e eu continuo gostando hoje em dia, eu continuo gostando. Quando eu vou no meu restaurante, eu entro nesse clima, eu eu ah, é uma. Sei lá, deve ser como estar. Nunca corri uma maratona, mas deve ser como estar correndo uma maratona, sabe? Você entra num estado meditativo, mas ao mesmo tempo muito, de muita ansiedade e de muita fricção. É? O teu corpo está constantemente em fricção e você está aí. Pá, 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 pá. E tem um certo êxtase também de é pequenos acertos, né? É isso, e você vai natureza. dominando o negócio, você vai dominando o negócio. Aí quando dá merda, cai tudo, e aí você precisa arrumar tudo. É muito legal. Mas como que foi isso? Você começou. Como que como começa estagiária. Isso, É, cozinhando poucas coisas, ajudando o cozinheiro, como que é? Comecei como estagiária, com 18 anos num restaurante que fazia Fondue, fondue? <laughs> fondue e raclette que é um outro tipo de fondue suíça, que você faz numa pedra onde o queijo se derrete acima de uma pedra. Caramba, nunca vi isso. Raclette, maravilhoso. É, e eu. Era o, foi o único cozinheiro nessa época que aceitou me receber como estagiária porque ele só trabalhava com mulheres. Os outros falaram: não, garota, aqui você vai ser esfaqueado, então sai daqui, ninguém vai te ajudar. Tipo, eles achavam uma mulher fraca para trabalhar na cozinha? Não tinha mulheres trabalhando na cozinha. Era só homem mesmo? falando de 1989. Caraca! Você nasceu em que ano? Eu nasci em 90. Tá vendo? Chegaram as empanadas. Ah, Aí, depois de muitos, ah, muitos, muitos dela. anos de trabalhar em cozinhas várias, abriu hum. uma rede de empanadas. Lagoapa. Essa, é essa é a redondita? Essa é de cebola e queijo. Ah, não, essa é de espinafre com ricota. Essa. Hum. Olha, essa chega até transbordou. <laughs> Muito bom. É espinafre, isso aqui? Não sei o que é, não tô vendo. Ah não, essa é de okay. Serra da Canastra, queijo de Serra da Canastra é uma delícia. Nossa! É. Gostou? Ah, você já pegou! Eles já pegaram! São muito boas. Eu falei, você... velha não, velha uma velha delícia. Velha. Tem todos os aplicativos para pedir? Tem, né? Tem. Deve tem. Ter. tem o próprio aplicativo de Laguapa, que se você baixa o aplicativo, tem desconto. A empanada custa mais barata. Sou eu que levo na porta da tua casa. <laughs> o aplicativo tem os seus benefícios. E, <laughs> e depois tem nos outros em todos. Em Nossa, uma delícia. É, é só empanadas bom. que tem no Lagoa? Empanadas, alfajor, tabletón, que é um doce, um doce tradicional do norte argentino com muito doce de leite e camadas de massa crocante. O doce de leite da Argentina. É bom, né? Ai. Mas tem e tem. e você sabe que tem uma expressão na Argentina que uma boa empanada é uma empanada abre-pernas. Porque ela é muito suculenta, então se quiser abrir as pernas. É isso que eu tô fazendo <laughs> Eu pô, sei, talvez então, eu te vi fazendo, eu sei. Eu tô me cagando inteiro. Porque... <laughs> Mas é muito bom. Tô então Lagoapa, por favor. Tá A Paola mesmo. promete que se pedir agora, ela se levanta e vai entregar na tua casa. Tô aqui indo é, em todas as todos os endereços de, do Brasil todo. Não. E voltando aí, eles me receberam pra fazer estágio. E como você começa, você começa perdido. Qual foi teu primeiro emprego? Era tipo isso, como é que. Como... Você tá falando que você era a única mulher. Qual foi o seu primeiro não, emprego? Então, não, então, desculpa. Esse cara que me aceitou do restaurante da Fundil, ele só trabalhava com mulheres, porque ele tinha uma cozinha muito pequena. E ele tinha uma teoria de que mulheres se expandiam muito menos do que homens na bancada de trabalho. <laughs> Minha mãe me xinga por isso. Ela falou: Meu Deus, você vai fazer um arroz? Tá mas tudo ele. É sujo? É, eu não sei se sujo, mas tem um negócio. Eu não sei se é verdade, mas eu acho que o homem se expande muito mais. E, mas eu não sei. Quer saber? Eu não sei se é verdade, mas ele achava que uhum. era assim. Então ele era um cara que contratava só mulheres. Então por isso ele me aceitou para fazer estágio. Aí eu comecei na praça de entradas e sobremesas com uma senhora que devia ter na época uns 50 anos que ela vestia um avental cor de rosa para cozinhar. Ah, era ah. Era bonitinha, mas ao mesmo tempo, olha só como é, como esse chefe de cozinha colocava as mulheres em um lugar diferente, porque se você ia num restaurante que tivesse homens, os caras estavam de doma de cozinheiro. Ninguém tava de aventalzinho azul. Ninguém. Ele, tra... ele colocava as mulheres em um lugar bem inferior são assim, porque ele era um mala mesmo e então, tratava as mulheres como cozinheiras, que nada errado. Eu me chamo de cozinheira, eu não gosto de que me chamem de chefe de cozinha. Eu adoro ser cozinheira, eu sou cozinheira, serei cozinheira. Mas ele colocava as mulheres como cozinheiras, como sendo cozinheira, um trabalho um pouco uh, não tão elegante ou não tão renomado quanto chefe, enquanto os homens serão chamados de chefes de cozinha. Hum. E... Esse foi o primeiro lugar que abriu as portas para mim, esse foi o primeiro lugar onde eu aprendi, onde eu comecei, eu comecei assim. É, descasca a batata, lava a cenoura, traz a caixa de o que da geladeira. Mas você já mandava bem, tipo, era nada? Assim, nada. Não, você aprende. Eu eu era eu não era eu não atrapalhava. Que eu acho que quando você começa num trabalho, o mais importante é isso, que você não não atrapalha, não atrapalha. Não, é que eu fico pensando que o mais difícil também, para quem vai ins se inserir na cozinha, eu ia ficar com medo do caramba de manusear a faca, me cortar. Tem todos os esquemas e tem a rapidez. Pelo menos no fast food tem todos os equipamentos ali para meio que você não correr um risco. Então é tudo muito... O tubo é na pistola. É, você não... o fast food tá pensado, e ainda mais onde você trabalhou e outros lugares assim, eles estão pensados para que o movimento do corpo seja anti-erro. Então, tudo que você faz já tá doçado, pesado, pensado. Cada movimento da pessoa é uma porção de batata frita que sai sem erro. É, é um hambúrguer que já sai pesado. É mecânico. Muito mecânico. Que e... é meio triste, né? É, porque perde, perde o manuseio do alimento. Realmente você começa só a executar passo a passo ali. Você não tem aquele lance... Do... Não tem um diferencial do cara. Que é, não tem. Um... Exato, não faz o... Um... Não tem. Ah, mas isso aí é charme, né, médica? Ah, mas... Né. Não mas é. não tem. <laughs> Mas eu queria saber o, o que você foi se especializando, o que você ia gostando de cozinhar ao ponto de, tipo, nossa, eu quero isso pra mim. Ou, ou você foi meio que aprendendo a fazer de tudo, desde sempre? Eu fui... Primeiro, eu, eu primeiro fui seducida, eu acho que pela beleza do que, do que eu via nas minhas avós, sem saber que era essa uma beleza que me encantava, né? Que era o tira da terra... Lava, cozinha, a panela ferve, a galinha morre, vira molho, enche o ravioli, faz o recheio, chega na mesa, o queijo farto, a família come, passa o pão. Isso me encantou primeiro. Isso parece que uniu vocês muito também, né? Era o único lugar onde a gente era uma, uma família normal. Aí terminava a refeição, lavava a louça, era um desastre. <laughs> Mas na hora que sentava na mesa era legal. E isso é muito significativo. Assim. Talvez por isso você se apaixonou. Um eu não sei, também. eu não sei. Eu acho que foi uma combinação de coisas. Primeiro foi isso, isso foi o que fez com que na hora, isso foi o primeiro passo. O segundo foi que numa adolescência muito solitária, muito muito solitária, porque eu morava sozinha com a minha mãe e ela trabalhava fora o dia inteiro. Assim, tinha dois empregos para poder estudar direito. Então trabalhava de manhã, à tarde e a faculdade à noite. Nossa. Então ela voltava muito tarde. Então essa a tarde inteira que eu voltava da escola e ela chegava eu ficava assistindo um programa que chamava Utilíssima, que ensinava a cozinhar, que era um, um programa de variedades culinárias para donas de casa. Então eu ficava encantada vendo as mulheres cozinhando. E aí eu tentava copiar essas receitas que eu ia aprendendo. Então a cozinha, primeiro, me encantou por isso, depois, me encantou porque preencheu um espaço de muita solidão. E aí, quando eu fui escolher o que fazer, me encantou por causa da adrenalina. E porque. Eu entrei e fui seducida por causa da adrenalina, mas depois eu fui ficando porque eu era boa. E, e as pessoas em volta me celebravam como boa. Nossa, essa garota é boa, eu quero ela pra cá nessa praça. Não, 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 eu vou pegar a Paola hoje pra ela descascar a batata, porque ela é mais rápida do que a outra. que, que você achava hum. que era o grande destaque? O seu grande destaque ali, jovem? Eu não sei, mas eu acho que uma coisa que aconteceu, que foi me... Que, que, que eu acho que cada passo que eu fui dando foi me seducindo, me pegando por algum motivo. Então... Fui ficando porque era boa. Aí, depois, eu queria aprender mais, porque eu gostava do elogio. É, então, eu me provocava para ser a melhor possível, porque eu adorava que me elogiassem. É uma delícia. Porque eu, eu vinha de um lugar de muita solidão, de passar muito tempo sozinha, e de muito esquecimento por parte dos adultos da minha vida. Assim, meu pai, louco, louco de verdade, louco internado num psiquiátrico. E a minha mãe maravilhosa, mas tentando fazer alguma coisa da vida na dela rua trabalhando. na rua trabalhando, então ninguém olhava para mim. Então de repente você tem um entorno que fala, nossa ela é boa, eu quero ela, eu quero ela, eu quero, assim, eu quero que venha aqui, eu quero que e aí é. você fala, hum, eu sou foda hein? Eu eu, eu quero ser foda. Uhum. Então eu fui é, eu fui correndo atrás de, de ser a será melhor, não que fosse algum momento chegará ah, nada, mas durante muitos anos o meu aprendizado o melhor que você poderia ser o melhor que eu podia. E eu Pô, queria. Que foi, né? Quando foi que você começou a sentir que você estava passando de assistente, assim, estava se destacando, ao ponto dos homens te olharem e falar assim: não, ela merece um cargo de mais responsabilidade, porque, sei lá, você estava crescendo. Porque eu fico imaginando o quão difícil deve ser crescer na cozinha. Ou não é tão difícil assim? Tipo, você um dela, entrar não. de assistente, uma estagiária ali, até, sei lá, virar uma chefe de cozinha. Cara, eu, acho é é. <laughs> eu acho que tudo é difícil e não é. Eu acho que tudo é difícil e não é. Eu sou, se tivesse acontecido aqui no Brasil, se eu fosse uma brasileira, se eu fosse uma mulher brasileira, sei lá, uma mulher negra baiana, tentando uma carreira em São Paulo, talvez teria sido muito mais difícil do que foi para mim ser uma mulher branca, relativamente atrativa, classe média alta na Argentina. Ou seja, não teve portas que se fecharam pela cor da minha pele. Não teve portas que se fecharam pelo meu sotaque lá. Quando cheguei aqui. Eu já cheguei com certa, eu cheguei aqui com 27 anos, eu cheguei com certo glamour, porque eu vinha da mão de um grande chefe de cozinha argentino, que era o Francis Malman, que era super blá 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 blá. Então já cheguei como parte da corte desse cara, né? Não cheguei como uma total desconhecida. Mesmo assim, muita gente fez questão de me falar que eu era argentina e que ser argentina não era legal e tá, tá, tá. Não importa. Eu acho que quando eu falo tudo é fácil e não é, ou você chega, você não é, ou, ou pode chegar ou não. É porque é muito relativo, né? Para mim, é, eu fui chegando nos lugares que eu queria porque eu me esforcei muito, trabalhei muito mesmo, ou seja, antes do MasterChef, quando eu comecei a fazer o MasterChef, que eu acho que foi o que abriu a porta para fama, né? Porque antes disso eu era uma cozinheira completamente é... Você era conhecida no seu ramo. Somente nisso. Ninguém mais sabia quem era a Paola. É... Mas o Masterchef chegou com 39 anos. Você trabalhou muito ali Então, antes até senhor. lá, teve muita relação, teve muito trabalho, teve muito investimento ah. de tempo, de dinheiro, de coisas que deram errado. Então, quando... Eu acho que quando é que alguém te olha... Né, que você fala, ah, quando é que alguém fala, ah, essa garota é boa? Acho que são, são são segundos que vão acontecendo. Onde alguém te olha, mas onde você também vai achando que você quer. Tô Estou tô me tô sendo meio confusa. Eu acho que não, eu tô não. Entendendo, é, não é entendendo. Acho que ao longo da minha carreira, eu sempre fui buscando um desafio maior. Dia após dia. Se, ou ano após ano, ou a cada três anos, não sei. Mas em algum momento eu falei, hum, tá ficando muito confortável, quero sair daqui, quero outra coisa. Não sei se foi, acho que não foi consciente. Não é que eu falei, eu não sou ambiciosa conscientemente. Eu acho que a minha ambição tem mais a ver com a procura de. Da sua satisfação ali de estar, tipo, de aprendendo? Viver, de viver a vida na fricção constante, dessa fricção que eu senti quando eu entrei no restaurante pela primeira vez. Se fica meio morno que já tá meio ok, todo dia eu vou fazer a mesma coisa já aprendi, já faço muito bem e, não é, nem, novas. e não é nem pela grana, sabe quando eu saí do Masterchef eu ganhava grana e não sei se eu voltei a ganhar a mesma grana entendeu, uhum. mas eu sempre cansei de fazer isso, já tá, já, já fiz deu. eu preciso outra provocação Legal. É, eu preciso me testar de outra coisa e não é viver constantemente na eterna fricção, porque isso também é um pouco de uma mania, né? Às vezes a vida é calma, e às vezes a vida é o cotidiano, e às vezes a vida é sempre igual e está é tudo bem. Eu acho que é viver a vida o mais intensamente possível, que é se colocar em lugares diferentes, para também se testar e ver como que esse lugar diferente me provoca e o que que tem dentro de mim a gente é um universo gigantesco você não vai ser sempre a mesma pessoa vocês são muito moleques nem com quero. todo o respeito Sim, não, senão, não, claro. não falando não falando ah, moleque mas novos, vocês são muito novos. novos lindíssimo muito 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 novos coisa mais linda do mundo <laughs> daqui a cinco anos você vai querer outra coisa outra você vai querer se provocar de outra maneira você vai querer se colocar em um outro lugar e eu acho que o que foi acontecendo comigo de ir talvez Pulando de lugares em lugares, de aceitar vir trabalhar em um país onde eu não falava, só falava caipirinha. Esse era meu português. Isso claro. que eu te perguntar: por que, que você optou o Brasil? O que, que foi que você veio para o Brasil? Eu vim para ser chefe de cozinha de um restaurante que estava abrindo, o Figueira Rubaiá. Hum. O Figueira Rubaiá, lá na Lobo, era o, o, o grande hum. sonho de vida do Belarmino Iglesias Pai, que tinha criado os Rubaiás aqui em São Paulo. E que queria fazer um restaurante elegantíssimo, chiquéssimo e, e que tivesse todo o charme é, parecido com aquele charme do chefe de cozinha com o qual eu estava trabalhando em Buenos Aires, que era o Francis Malman. Nossa, então já chegou aqui, tipo... Chegou grande. Cheguei grande mais ou menos. Cheguei. Ele chegou grande, o Francis. Eu era a chefe da brigada, então tinha que comandar uma, uma cozinha de mais ou menos 35 ou 40 pessoas, todos os homens. Nossa! Te respeitavam? É, isso que eu ia perguntar. Pensou muito, hein? Peraí, deixa eu explicar. Eu acho que nos primeiros dias eles me respeitavam porque eles tinham que me respeitar. Porque eu era a pessoa escolhida pelo chefe deles para colocar lá. Então eles me olhavam assim. Mas eu acho. É, com todo. É... Ah, eu acho que eu mandei muito bem. Porque eu soube, mesmo não falando a língua, entender que o que eu precisava era mostrar serviço. Então, se eles trabalhavam 14 horas, eu trabalhava 16. Se eles cozinhavam 180 picanhas na grelha, eu cozinhava 289. <laughs> se eles descascavam 500 mil quilos de batata, eu descascava 500 mil mais um. É... E. Não... Cuidado, tá? Porque eu tô falando de mim e desse momento. Eu não tô falando do, da meritocracia. Não, não claro. tô falando disso. Tô falando da minha história e nesse momento. E... E o chefe de cozinha do Rubaiá, que, que já existia nas casas e que meio que se juntou comigo. Então, quando a gente abriu o Figueira, veio o Chicão e eu. E o Chicão, o Francisco, que eu amo o Chicão, te amo, Chicão. <laughs> é... Ele foi, ele foi simplesmente muito humilde, muito muito querido, muito generoso. E quando ele viu que eu começava a apanhar por causa de ser mulher, ele meio que foi também falando não, essa aqui merece ser respeitada, sabe? Hum. E, e a gente foi construindo uma coisa. E um mês depois éramos nós, nós da cozinha contra eles do salão. Eu já era parte do nós assim. E foi maravilhoso para mim. Foi uma porta de entrada difícil para cá. Isso que é ia da pressão, de tipo assim, querendo ou não, esse restaurante deve ter chegado aqui no, no Brasil, pô, tá, tá na Radoc Lobo, e chegar com todo esse, pô, esse... Não, Rubaiá já começou no Brasil, começou na Alameda Santos. Rubaiá é um restaurante Mas... de um brasileiro que, é, é, que veio da Espanha, de um espanhol que chegou no Brasil lá em 1950 e abriu vários restaurantes e numa hora, nos 2000, 2001... Ele sofisticar. falou, quero sofisticar e papapá. O dia que o restaurante abriu, que eu acho que a Ebe foi jantar. Que? E... Nossa! No dia que. <laughs> no dia que o restaurante. A, a Eve foi jantar. Eu já contei essa história, mas ela é muito boa. Não, por favor. É, a Ebe foi jantar e era pr a, a primeira noite do, do meu serviço. Eu tinha chegado, eu cheguei no Brasil em dezembro de 2000 e Figueira abriu, se eu não me engano, maio de 2001, uma coisa assim, maio, março de 2001, uma coisa assim. E eu tava na buqueta, boqueta, você sabe o que que é? A boqueta é o lugar onde se soltam os pedidos para os garçons. Ah, tá, eu. o fast Sim. O pastor não é boquete, é buqueta. <laughs> é o lugar onde se soltam os pedidos, não foi? Tá, porque eu vi a tua cara, tô deixando claro que é um balcão onde os pedidos se colocam para os garçons levarem. E aí eu tava lá cozinhando e era um caos porque tinha milhares de pessoas. Era o primeiro dia que o restaurante abria. Isso? E era para trabalhar, era para ter poucos clientes. Eu tinha falado com os, com os donos. Eu falei, cara, a cozinha não está treinada. Vai devagar. Vai treinar, a previsão era, era pra... quantos, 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 clientes, mais ou menos? A previsão. O restaurante tinha 280 cadeiras. Eu tinha pedido para que tirassem e deixassem só 100. Eles falaram, claro, fica tranquila, a gente vai deixar só 100. Tinha 280. A gente fez 980 couvers no dia da abertura. O que, que é couvers? Pessoas. pessoas entrando. 980 pessoas pedi nossa, pedindo coisas. Nossa. Foi um caos. E aí numa hora, os garçons, que eram garçons assim, antiquíssimos da caça, esses garçons que já vêm trabalhando 40 anos lá no Rubaiai, que conhece todo mundo, não sei o quê, e vem e fala, a mesa 14 é a mesa da Hebe! E eu ignorando, porque eu tava nadando, perdida, tentando fazer o que tinha que fazer. E aí o cara, a mesa 14 é a mesa da Hebe! E aí não morro pra na mesa, 14, é mesa e aí, hora, eu não faço a mínima ideia, que é a Hebe! Sai daqui! Daí, não, eu não tenho a mesa da Hebe! <laughs> Quem é, Hebe, Quem é é? Meu nome de Deus. O que a que é queria? O que a queria? Não. Que soto? Que soto? De frutos do mar. Aí terminou o serviço. Não, terminou o serviço. Eu terminei na galeria dos pães, que ainda existe hoje na Duke Lobo, com a Estados Unidos? É Estados Unidos na galeria dos pães? Aí ah, eu não sei. É uma padaria que abre 24 horas. O Waze tá aí, chegou pra ficar. Mas também. aí, eu terminei chorando. E eu chorava na calçada e falava, eu embora. <laughs> o primeiro dia foi no assim. Primeiro dia. Eu vou embora. E me escuta? Eu queria que. <laughs> foi horrível. Mas enfim, eu acho que isso. <laughs> mas mas foi, você conseguiu fazer o seu trabalho ou essa noite não deu? Não, foi uma merda o serviço. Nossa. Todo senhora. mundo ficou famoso. O serviço não foi culpa minha, né? Foi um monte de gente, um monte de coisa. Você não abre um restaurante para mil conversas, para mil pessoas por dia, sem treinar. Meu então, Deus. depois de três, quatro meses, tudo ficou lindo. <laughs> Mas os primeiros três meses foram muito difíceis. Foi sofrido. Não pela minha calça, obviamente. Era, era uma conjunção de gente. Era muita gente trabalhando. Foi o maior restaurante de São Paulo por muito tempo. E um restaurante que se propôs é, fazer algo muito arriscado, né? Que era, vamos ter um serviço de um restaurante lindo de 30 couverts, mas vamos oferecer isso para mil pessoas. E conseguiu. Eventualmente, Depois, em algum é. momento, conseguiu. É, foi assim que eu cheguei no Brasil. Ah, mas, mas o que eu queria te perguntar... Sem saber quem era a Depois, você, na hora que você soube, você falou, meu Deus, a Hebe... Hum. Você não faz ideia de tudo que eu aprendi depois. <laughs> que soube quem eram as pessoas. Mas o que eu queria te perguntar é, por exemplo, na sua profissão, é... aqui, por exemplo, eu e o Gão, a gente comete várias gafes. Na sua profissão é meio foda você cometer gafes. tipo, você não pode meio que errar. Se você erra, o cliente, você já errou muito? Tipo, errar pratos. O Como... que, que acontece quando você erra pratos? Você não leva até o cliente. Ou se. Não que você errou, mas o cliente não gostou. Isso deve rolar muito, cliente que, sei lá, fala, mano, não, eu prefiro essa strombelete de outro jeito. Ah, essa strombelete de outro jeito vai acontecer até hoje. Aliás, tem um lugar que só faz strombelete. Você sabia que strombelete existe, né? Não. O que é strombelete? Nada, eu sei que eu acabou de inventar. Não sei o que é strombelete. <laughs> ah, eu acabei de inventar! Eu falei, nossa, onde que é? Que eu sou doido para comer um strombelete! Eu sempre falo Strombellet e eu nunca achei que existia. <laughs> eu vou fazer um o O Ela me pegou. Pô. Ome omelete de canudo <laughs> ou morango, né? Ela foi me falando, eu falei: existe Strombellet, mano? Hum. Tem muita gente que não vai gostar do que um cozinheiro cozinha, tá tudo bem. Se o cozinheiro cozinha direito e a pessoa não gosta, tá tudo bem. Não tem um gosto, não tem, não tem um prato universal que esteja feito de um jeito tão perfeito que todo mundo vai gostar. Agora, se eu errei, milhares de vezes, senão não teria chegado, não teria aprendido. A gente só aprende no erro. Faz parte, né? É, eu acho que nunca, graças a Deus, eu errei drasticamente, assim. Tá todo mundo vivo. Não. Que comeu a minha comida. Você <laughs> assim. nunca erraria assim. <laughs> Mas você não ficou com medo de... Ó, oh, vou te contar uma coisa. Quando eu fui fazer o meu primeiro estágio, quando, quando, quando eu tinha 20 anos, eu comecei com 18, a cozinhar. Então eu fiz o primeiro ano no restaurante Suíço, o segundo ano eu fiz num restaurante Creole, que chamava é, que chamava La Creole, que era um restaurante de cozinha é, da cozinha da mistura da cozinha africana com francesa nas ilhas é, é, do Pacífico, Que da, isso! lindíssimo, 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 aí, na Argentina, aí é depois disso de dois anos, a minha mãe já estava ganhando um pouco mais de grana como advogada, que você tinha saído da, de tentar correr para pagar as contas, sabe? E aí, eu jantando com ela, eu falei, Ai, eu queria tanto aprender a cozinha francesa. E aí, ela que era muito foda, muito foda, ela já foi. Ela falou, então, se você quer, você vai aprender a falar francês e eu vou pagar uma viagem para Paris para você fazer estágio no restaurante. Foda! Nossa. E aí, eu comecei a estudar francês com um professor particular, o Pedro, o Pierre, Pierre. O Pierre. E um fofo. E aí, oito meses depois, ela me deu uma passagem para Paris e alugou um apartamento no 7º arrondissement. E aí, no Sétimo º arrondissement. E aí, eu fui fazer estágio. O primeiro restaurante que me recebeu pediu um seguro de vida contra terceiros, que a gente estava falando de nunca matar ninguém. Uhum. Uma das demandas era, ela pode vir... Mas a minha mãe fez um seguro de vida. Porque se eu matava alguém, é, eu estava eu segurada Entendeu? Caramba, mas por que a, na França é um, eles levam mais a sério? Esse, sei lá, esse era um restaurante muito famoso. Provavelmente era um restaurante que recebia muito estagiário. Então tinha talvez um advogado que falava, ah, cara, vamos se proteger aqui. Eu nunca mais vi isso. Foi a única vez que eu, que eu vi isso. E como que foi aí na França? Foi... E que não, e antes de ressaltar, a confiança da sua mãe que... Do caralho que ela fez, Muito tipo, fácil. te deu uma autonomia para você fazer a consegui, sua vontade. Sabe? Eu nunca consegui sentar com ela para agradecer, porque ela já foi, ela foi quando eu tinha 27 anos. Mas uma das coisas. Eu lamento poucas coisas. Acho que me arrependo de quase nada. Não porque tudo tenha sido maravilhoso, mas porque tudo me trouxe até aqui. Os erros são importantes também. E porque, sei lá, se tivesse sido diferente, quem vai saber como que ia ser, né? Uhum. Mas eu me arrependo de não ter conseguido sentar e falar para ela: meu, que incrível que você ouviu que eu queria ser cozinheira, não chefe de cozinha, tá? Que eu falei que eu queria ser cozinheira. Ela nunca questionou seu sonho. E nunca falou nada, nunca falou, não, vai estudar direito, não, vai, não sei o quê. Vai procurar ganhar mais, sei lá. Nada. Nunca. Da onde essa mulher tirou o estômago para segurar a onda, eu não sei. E isso é uma coisa, é uma lição de vida que eu espero. Eu espero lembrar com a minha filha. Se ela vem um dia e fala, mãe, eu quero ser, sei lá. Cantora. Bailarina. Não, mas nem isso. Qualquer Cantora, coisa. bailarina, maravilhoso, sei lá. Quero ser. Puta, uma coisa que eu queria ser... Puta, eu espero eu... que não. É. Não! Eu queria ser aqueles caras que andam de... contra, mas acho que é meio difícil. É meio difícil. E não é legalizado. Se fosse, até mais. Eu queria ser aqueles caras que andam de patins no Carrefour. Que resolve os problemas. Eu Pega um quero... lá no quer... Não, eu quero fazer Parkour? Eu quero fazer parkour. Eu vou fazer parkour, eu vou viver de fazer cê, parkour. Você não ia ficar com medo? Porque parkour tem que ficar com medo. Mas pulando. então a minha mãe não ficou com medo de que eu não ganhasse um puto? Você não, não, é, não, não, não ia, não pular, ia do pular do prédio? Não, não ia pular do prédio, mas eu podia pegar fogo. <risos> Foderia, caralho. <laughs> não, mas eu acho que isso é uma, uma das coisas mais lindas que um ser humano pode deixar pro outro. E No caso da mãe pro filho, assim, eu tava conversando com uma amiga sobre isso. Ela é mãe já. E aí eu tava vendo como ela lida com a filhinha dela. Eu falo, pô, que muito louco, sua filha é pequena e você dá autonomia para ela. Tipo, a criança. Sabe, querer, sei lá, escolher um tênis, coisas que às vezes eu via, tipo, mãe não deixando, e isso frustra. À às vezes a galera acha escolher que, um que acordo, a... Não, é que a criança não. É que nem, sei lá, um animal, um cachorro, vai fazer o que eu quero e pronto. Não, a criança também tem vontade de ter essas coisas. Eu acho que a coisa mais bonita é você dar autonomia, porque, sei lá, quando você vier, vier e falar um não, a criança fala assim. Eita se está falando não é porque realmente é não, né? Entendi. Sabe? Entendi é mais. Eu acho que você você entrou num. Você acha que eu? Não, você entrou um... num lugar que é seríssimo, né? Que é educação de filho e que também é vai entender por que a tua mãe ou a, ou a minha ou algumas quando a gente era criança falava não a esse tênis. Talvez não tinha possibilidade mínima possibilidade de comprar o tênis. É, é... por isso que no começo da nossa entrevista eu falei eu cresci. E eu fui criança num momento onde ser criança era só ser mais um ser humano pequeno. Então não tinha, um olhar, tarefas, não né? tinha um olhar diferente para criança. Hoje em dia nós temos um olhar diferente para criança. Às vezes é, confuso. É, eu acho que tem muita... Cara, eu acho que uma das coisas mais difíceis do universo é criar um ser humano. Eu, eu, eu tenho má vontade, mas eu tenho muito medo. É... é... Entendi, é entendi, difícil. eu entendi. Eu entendi. <laughs> meu Deus, é, você tá formando um ser humano, mano. Então. É muita responsabilidade. Isso que sua mãe fez foi muito lindo. E aí, na França, foi difícil, como que é? Porque a França tem muito esse glamour da cozinha mais sofisticada do mundo. Cara, na França foi foda, foi 1992. Você tinha um ano. Eu tinha, tinha um ano. Você tinha dois, né? <laughs> dois é. anos. E eu, é, eu não tava nem no, no saco do eu meu não pai. Tava, hum. não tava. Bom, enfim. Foi em 1992. <laughs> eu, eu fiquei com a imagem do saco do teu pai. <laughs> eu preciso mudar, Ai, gente. Que cena seno... horrível. Me dá, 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 dá uma descida. <laughs> <laughs> É... Foi difícil porque eu falava mais ou menos francês e os franceses querem que você fale francês. Isso eu percebi. Você foi alguma vez? Já você não, foi. Foi... Tent... não sei nem falar inglês, mas eu tentava falar inglês. Cara, e... tipo, não. não. Fala não, dire... não. e fala é. direito, nem consultar. Que você tem que falar direito. Então imagina, sei lá. Eu eu sabia falar francês. Aí numa hora eu fiquei eu fiquei quase um ano. Aí numa hora você fica Nossa. menstruada. Aí você fala, puta que pariu, meu professor nunca falou como era. Eu sou menstruada. <risos> Francês. <risos> Preciso ir na farmácia e comprar uma coisa porque eu tô com dor. Aí você chega na farmácia e você fala... Aí fala, dor de barriga. <laughs> Sei lá, você vai falando. Eu, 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 isso hoje isso é menos, né? Isso faz parte de qualquer <laughs> coisa. É, 1992, França. Restaurantes, três estrelas Michelin. É o máximo, né? É o máximo. Equipe somente masculinas. E que me perdoem os franceses, jovens franceses muito misóginos e muito bobos, para fazer piadas muito bobas. de tudo. Mas muito bobinha, sabe? Então eu tava cortando alguma coisa, assim, e aí começavam. Pauli, Paulá. Pauli, Paulá. E eu falava, tá, estão falando Pauli, Paulá, Paulita, Paola. Pauli, Pauli, Paulá. É algo tipo, vamos pra cama, Paola. Vamos deitar, Paola. Mentira. E aí Mentira, eu fazendo. Mano. Eu não entendi a porra nenhuma mano, que eles estavam falando. Que filha da puta, mano. E... Não, olha, pra mim, então era uma, um jingle. É, é então, pra é, mim é, também... E então... ela é nossa, que é legal, eles estão cantando Tá eu vendo? Eu... Por isso que o nível de piada é uma piada meio bobinha, sabe? De otário, de otário. Obrigada. E, é. Não foi o que falei. E aí, é... então foi, foi difícil. E tem essa coisa que, que eu acho que tinha nessa época, não sei se tem agora, porque me parece que as cozinhas três estrelas michelinas cozinhas de muita categoria, tem uma, uma, uma coisa que lembra um pouco, eu acho que é por isso que tem programas como Masterchef, Top Chef e tudo mais, que lembra um pouco a coisa do exército, né? A disciplina do exército. Fast food é assim, total. Você começar sendo um idiota total e precisa chegar até o seu chefe de cozinha que é um bacanão. Ah. E aí, é, eu apanhei tudo isso, né? Eu fui a idiota total, porque você chega, Sudaca, da Argentina. Mas você estava sozinha lá? É. Hum. Aí você vai lá... Aí, em um dos restaurantes, tinha um subchefe que era um idiota. <laughs> e ele fazia uma brincadeira comigo. Eu era mais idiota do que ele, porque eu ficava caindo sempre na mesma brincadeira. E ele chegava e falava assim, é, a gente está testando um prato novo, você precisa levar o prato para o escritório do chefe para ele experimentar. Ele, idiota, eu? Eu? Que imaginar... Que o chefe de cozinha de um restaurante Três Estrelas Michelin ia querer que uma estagiária da Argentina levasse um prato para ele experimentar. Então eu pegava, ele me dava o um prato. Ia eu ia acreditar. Também. Eu acreditei. Ele me dava o prato, queimava o prato. O prato estava queimando do forno. Esse tipo de coisa. Te eles dava o um prato muito, quente. Mas não quente. Eles tinham colocado o prato uma hora e meia no forno, aí depois montavam o prato, e ele te dava no prato. Então imagina, o subchefe te dá um prato. Que é uma receita nova do restaurante que você vai levar para o chefe que está no escritório e o prato ferve. Pegando e você... fogo na sua Então, você pega, você aí você tem queimadura um de terceiro grau em todos os dedos, sorrindo, aí você vai até o escritório e quando você bate a porta, porta fechada do chefe, você bate a porta, e aí, quem é? O que, que você vai falar? Paola? Que... Puta que parada. Comida, pare. comida, Comida todo. do chefe. Não, em francês. Puta, como que é La comida do chefe. <laughs> Espetacule. Aí eu parava com o prato assim, falei: "Que merda, eu falou agora, quem sou eu?". Que que tô fazendo aqui? É le sous m'a donné un plat pour vous. <laughs> Sei lá. Aí o cara abria a porta super mal-humorado e começava Nossa. a gritar muito rápido. Comigo. E me fechava a porta na minha cara, e eu com o prato queimando. Nossa. Voltava pro subchefe e tentava falar. O cara não. A brincadeira era essa. Tava tudo combinado, sacou? O chefe tinham... não sabia de nada, pra ele você só encher o saco lá. Não, o chefe e o subchefe estavam combinados, que a brincadeira era que eu fosse voltar cinco vezes pra ele me xingarem. Porque quando eu voltava e falava, o cara falou que não entendeu, olha, falou, mas você é um idiota, porque você falou errado. Então você tem que voltar. Ah. Tem que muito isso? disso. Nossa. Graças a Deus. Trotes. É, tem muito trote. Graças a Deus foi a única vez que eu passei por isso. Depois, nunca mais. E trabalhei em vários outros lugares trabalhei em Londres, trabalhei nos Estados Unidos. Essa bobagem. Eu acho que pertence a uma culinária, pertence a uma linguagem muito, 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 muito antiga da culinária. Ninguém mais faz isso. É. Esses... Mas, como, como que funciona isso? Muito curioso. Você falou que foi para outros lugares, mas como que funcionava para você? Você ficou um ano na França, tipo, chega, aprendi o que eu deveria aprender. Não aprendi vou, nada, vou, vou nada fazer na França. Não. Não. Caramba. Não aprendi nada. Quer dizer, de cozinha? Porque não te deixam chegar para aprender aprendi que eu era um idiota aprendi que eu era moleque aprendi que a vida era difícil aprendi que o mundo era muito maior que o Buenos Aires aprendi um monte de coisas aprendendo a porrada aprendi então. a viver uhum. agora de receita não lembro de nenhuma que isso aí você ficou um ano lá então você falou já que eu não aprendi porra nenhuma não aí de... vai eu voltei porque a grana acabou né a minha mãe que tava bancando tudo isso porque eu não trabalhava de graça né Aí o dinheiro acabou, aí eu voltei, comecei a trabalhar... Peraí, trabalha. você trabalhava de graça? É. Era tipo, você, você chegava no restaurante e falava... É um posso, favor posso aprender a trabalhar aqui. aí? Aham. Uh -huh. O primeiro lugar onde eu trabalhei, chamava Le Celadon, era um restaurante uma estrela Michelin, esse foi combinado de Buenos Aires, e aí eles me pediram um seguro de vida contra terceiros. Aí o segundo foi Le Grand Befour, que é um restaurante, um dos mais antigos de Paris, um restaurante onde Voltaire sentava... Oh, a gente foi num restaurante em Paris que era muito antigo. Falaram ah. que um cara, puta, não vou lembrar. Você foi? No... Era no Palais Royal? Não era em frente a um rio. E... Eu tenho cena. Esse, Isso. Esse... Isso. era e era tipo um sobrado e ele falou que lá antigamente era um prostíbulo, né? É que é tudo é antigo em Paris. Não né? vamos combinar é que é tudo antigo. Né? É muito. muito. Só que era tudo carpete Centro no chão. Alergia. E na parede, atacou minha rinite e eu não consegui comer. Eu fiquei inchado, igual um baiacu lá. E os caras gostando <laughs> da. Era três estrelas Michelin, né? Tá gostando? <laughs> eu. Ah, que isso quer é perguntar por que, que, é? Que, que é Michelin? Por que três é estrelas? É o pneu. Porque um estrela. Quem, a quem Michelin, Michelin é? é a Guia, são os pneus. <laughs> De verdade mesmo? Os pneus Michelin, <laughs> eles começaram há muito tempo. Por que você tá rindo assim? Porque eu falei brincando e se isso for verdade eu vou ficar perplexo. Mas é verdade absoluta. Sério? É, é sério. Não ia fazer a piada também. Cara, então, Michelin é. são os pneus e antigamente há muito tempo atrás eles começaram a fazer um guia de estradas, o guia das estradas Michelin. E aí eles, tô falando de muitos, muitos Caramba, anos atrás. Caramba, eu sabia. Atrás. Mas é claro. Aí eles começaram a falar, então se você vai pegar a estrada tal, tá, mapas. Eles faziam mapas. Então com. A... Comem ali que é bom, vai ali que. é gostoso. Exato. E aí eles começaram, então come aqui que é bom, comem lá que tem um café na esquina que é legal, que faz um... coisas que um e aí, isso, as pessoas foram se, é, usando isso como informação muito é, verídica. Então, era confiável o, o mapa Michelin. Então, começou a guia Michelin. E aí começaram os inspectores que iam nos restaurantes e nos cafés avaliar. Então, sem avisar, avisando? Sem avisar, sem avisar. Tem um filme maravilhoso, mas muito, muito maravilhoso, francês, 1970 eu não vou lembrar o nome agora, eu acho que chama chama La cai é, é tipo assim, o peito coxa o peito, e fala de um frango coxa o peito do frango e é um inspector da guia Michelin, que tem um filho e o e é um inspector da guia Michelin é tudo gourmet e ele vai nos restaurantes com um com uma capa, assim com um, com um agasalho que quando ele abre dentro tem um bolso cheio de tubos de ensaio e ele é tão chato que ele pega amostras da comida e coloca dentro. E ele cheira, e ele pai. Ele é super apaixonado pela comida. E o filho dele quer ser palhaço. Ele tá puto, porque o filho quer ser palhaço. Uhum. E ele quer que o filho seja também crítico de comida. E o filme é genial, porque é de 1970. E eles descobrem em um momento que tem uma fábrica que está fazendo frango falsificado, que não é mais de galinha, é de plástico, que é mais ou menos o frango que a gente come hoje em dia, tá. é a mesma coisa, foi tudo certo. <laughs> era um filme, era um filme assim futurista. estava avançado. É é divertidíssimo. É de, uma, é de uma camada de filmes franceses. E assim, tem outro que chama Quem Está Matando os Grandes Chefes do Mundo. Quem está Matando? Quem está Matando os Grandes Chefes do Mundo, que é com a Caterine. É com como, ah, como chama a Bisset? como chama? É a lindíssima ela. E, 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 tem uma, e tem uma turma que vai matando os chefes três estrelas Michelin. E vai matando eles nas técnicas do prato. De cada restaurante que o levou a ganhar a terceira estrela. Caralho, esse filme deve ser louco. Não, não, é demais. Quem está matando os grandes chefes do mundo, não sei o nome em francês, mas eu vou procurar. Nossa. Então, tem uma receita que é, que é de um restaurante clássico em Paris, que chama La Tour d'Argent, a Torre de Prata. La Tour d'Argent é um restaurante que não sei quantas estrelas tem hoje, provavelmente poucas ou nenhuma, porque virou muito turístico mas a receita clássica deles era o canar à la presse, que é o pato à la prensa, pato prensado. Então a prensa de prata é como se fosse uma estrutura de prata que tem uma prensa, uma coisa que você e eles você coloca o pato cru lá dentro e você esmaga tudo, a ossos, carne, gordura, Um verdade? Burgão. Não, não, sai primeiro um sangue. E aí, depois você cozinha com os ossos, você... tira o peito primeiro, na verdade, tira o peito, depois no osso, cozinha. Blá blá blá. Enfim. E uma das for... Então, o chefe de cozinha desse restaurante morreu dentro ah, da prensa. Porra. E aí cada um ia morrendo ah, com a sua receita. É maravilhoso Mano, esse filme. Esse filme é a Sua obsessão é... te matou. É muito bom, é muito bom. Caramba, aí mas... eu fui delirando. Mas a gente tá que falando o que que mesmo? Um restaurante, é pra ele ser três. <laughs> o que, que tem que ter? Ah, então tá. Que aí, rico, quando começou rico? tudo isso começaram os críticos e avaliaram. Então hoje em dia tem os restaurantes bib gourmand, que são lugares onde você pode comer muito bem e não paga tão caro. O Arturito, por exemplo, foi bib gourmand, continua sendo, não sei. E depois você tem uma estrela Michelin, duas estrelas Michelin e três estrelas Michelin. Cada uma tem tem um, um porquê. Então para você ser uma estrela Michelin, o restaurante tem que ter Além de uma comida muito boa, é, a mesa tem que ter toalha, ou você tem que ter estacionamento e a mesa tem que ter toalha, e o serviço hum. tem que ter não sei o quê. Três estrelas já tem que ter talher de x e não sei o quê. Assim, tem uma série de requisitos que você tem que preencher. É, no começo, acho que há muitos anos atrás, tinha pessoas incríveis fazendo o trabalho de julgar como que os por que, que um restaurante era uma, duas ou três estrelas hoje eu não acredito muito muito assim quem são as pessoas que julgam nisso eu acho que virou meio que um mercado mas você perceber é, que uma tinha grande, meio estranho, assim. uma hum. obsessão pelas estrelas Michelin? porque aquele trabalho vamos Bom, tem um chefe muito famoso que se suicidou quando perdeu uma estrela meu Deus ele ele foi três estrelas por muitos anos e quando caiu uma estrela ele se suicidou que isso gente então a loucura. Por isso que eu adoro não ter nenhuma. E não quero ter. E, e, e às vezes que me ofereceram tipo entrar no coisa, ou, ou que me convidaram para os eventos e falaram, não, muito obrigada, não quero. Porque eu acho muito perverso isso. Quem, quem, quem fala que você é melhor que o outro? Quem é que faz isso? Então, para mim, no restaurante, quem fala que você é melhor que o outro é o cliente que tá pagando todo dia e que celebra a tua comida. Ponto final. não precisa Mas como é você é três estrelas, você também cobra mais caro. Mas é uma assim. putaria, desculpa. É uma loucura. Você tentar se manter nesse lugar de três estrelas, satisfazer, correndo. Os chefes de cozinha não têm vida e, e tem um, uma. É uma loucura. É uma pressão constante. Você tem que servir uma coisa. Oh, só para você entender: muitos restaurantes, duas estrelas ou até uma estrela aqui no Brasil, quando receberam a estrela, muitos já tinham fechado porque não se sustentavam como negócio. Nossa. Só para você entender a impossibilidade. Às vezes, se assim, você, você tem um olhar. Vem alguém com, com um patamar de lá fora. Né? Tentando. Implementar? Uh, não, tentando uh, nivelar um restaurante do Brasil a um restaurante da França, dos Estados Unidos, ou da Inglaterra ou de algum outro lugar onde determinadas coisas que devem acontecer para que o um restaurante funcione já funcionam há muito tempo lá, como por exemplo, o mínimo, transporte público para os seus funcionários. Então, quando você trabalha num restaurante em Paris, você sai às duas e meia da manhã, tem metrô. Quando você trabalha num restaurante em São Paulo, depois das 11 sem meia você não tem transporte. Acabou. Acabou. E para quem trabalha em cozinha faz fechamento tudo isso, isso aí... e sai. E é, muitas é, pessoas vão falar ah, isso tem a ver com o quê? Com a comida? Tudo tem a ver tudo. Tudo tem a ver com a comida. Porque... o porque... conforto para cozinhar. E se você não tem uma brigada que está confortável, que tá que tá, que tem o que precisa, se você não tem é, uma cozinheira que consegue deixar seus filhos numa creche que funcione. Que consiga deixar seus filhos numa escola pública que funcione? Como que ela vai estar tá trabalhando se não sabe quem está que cuidando do filho? Então, chega é, essa coisa de nivelar para cima, é, é, nivelando o, o Brasil com uma sociedade, não idealizando, nem muito menos, mas que tem alguns básicos que funcionam, um pouco mais do que funciona aqui. Então, já não compara, entendeu? E aí você pede para esses restaurantes. É, ou usa o mesmo nível de avaliação desses restaurantes de lá para cá. E muitos restaurantes entram nessa competição uhum. e querem correr, fazer essa corrida. Então, eles querem ter sempre um menu diferente Não é saudável. E né? sempre Nossa, pratos é é é, surpreendentes. E eles querem sempre ter o, o melhor serviço para ver quem é o crítico que tá lá. E fazer pratos extravagantes, estrapufários com tromboletes. <laughs> e essas coisas. E tudo bem. Se é verídico, se é verdadeiro, se a pessoa que tá fazendo isso tá curtindo e é feliz, boa. Amo. Mas tudo que eu vi na minha vida foram pessoas sofrendo pra caralho pra fazer ah, isso. essa obsessão deve fazer muito mal. E eu queria eu saber. Não gosto da... Eu não gosto de nenhuma obsessão. Nossa, então... ficar em busca daquilo incessantemente. Só de você falar isso já deu agonia, imaginando os, os restaurantes, a chave tudo enlouquecendo. No MEC tem, tem o cliente coisa. misterioso. E tinha também quando o, quando o consultor ia lá. Mano, é uma pressão. No, daquele dia. Tipo, alguém vai ser que... Alguém vai vir aí e vai avaliar a parada. Exato, Nossa, é que complicado. Que mas eu, eu... É, fala aí. Eu, não, que ela falou da, da criação dela, que foi, tipo, tinha cabra, galinha, coelho, não sei o que e tal. Se isso também foi parte fundamental de você optar por alimentos mais saudáveis, uma cozinha mais saudável, de produtos saudáveis, de produtos não, não necessariamente saudáveis, mas, falo falo assim, produtos naturais. Tipo, evitar coisa muito processada, essas coisas igual... Você falou do frango. Puta, eu e é que eu acho que eu fui criada com comida comida. Isso é uma né? delícia, né? Com comida comida e entendendo da onde ela vem, e como que você faz e tudo mais. Eu não cozinho todo dia hoje em dia. Não não como ultraprocessados sabe? Não como tipo essas coisas que você botar água e vira algo. Mas eu peço delivery, como pizza, como hambúrguer, como sushi, delivery, como um monte de delivery. Normal porque... também. Normal. <laughs> é, não sou chiita, sabe? Tipo, oh, se não for Abitolada, um tofu né? no vapor de algas marinhas... Eu... <laughs> não, estou longe de ser isso, não. Ah, é um assunto longo, né? É que eu acho que eu, eu cresci... Eu cresci rodeada de comida de verdade, com pessoas que cozinhavam e, que, e, e vendo... É... Como a, comida impacta, é, como a comida impactou em mim. Isso foi quando eu era criança. Depois entrei numa adolescência muito adolescente, então esqueci de tudo, não fazia a mínima ideia do que era nem a comida como ato político, nem uma comida dentro de uma sociedade, nada disso. É, os primeiros dez anos no brasil eu fiquei muito dentro da cozinha também fazendo a minha carreira também tentando conquistar o meu espaço também tentando ganhar os meus prêmios em algum momento me importou fazer isso ganhei alguns prêmios meus restaurantes tiveram vários prêmios tudo mais depois numa hora eu não quis eu optei não seguir por esse caminho e em um momento eu comecei a meio que sair e eu acho que foi o Masterchef que me abriu um pouco os olhos para o mundo fora da cozinha que por mais que pareça meio idiota, eu por muito tempo fiquei realmente dentro da cozinha. Então o que não tem nada. É, para mim o limite do meu mundo eram as paredes de azulejo do restaurante. E mas para você era tudo bem. Você sabia? Seus amigos não falavam? Vem, vem, vem para cá, sai um pouco daí. Não tem amigos. Eu não tinha amigos porque quando você trabalha num restaurante você trabalha. Eu trabalhava das oito da manhã até uma e meia da manhã todos os dias. E domingo, que era a minha Meu folga, Deus. eu morria. Você ficava lá na cama. Assim. Não tem amigos. Os teus amigos são os teus colegas, os teus parceiros do trabalho. Eu não tinha amigos. Então, é... Masterchef me abriu, a... me abriu um pouco as portas de me mostrar um Brasil com uma realidade. E depois você vai vendo o Brasil, depois você vai olhar. Parece que eu era meio idiota, né? É... Eu tento falar que eu não era. Eu acho que o que eu era era muito focada no que eu estava fazendo. Então, realmente os limites da minha vida era uma cozinha. Quando eu entrei na TV e eu comecei a receber muitas críticas pelas minhas observações aos pratos, muitas delas muito válidas, críticas da, do, das pessoas que assistiam o programa. Do, tipo, do público? É, sei lá. Eu criticava um prato regional brasileiro e aí as pessoas falavam: "Essa gringa não sabe nada". Eu falava: "Puta, pode ser que talvez eu não saiba nada. Preciso estudar." Preciso entender o que, que eu estou falando. Como se eu vou eu vou julgar um prato da culinária típica ou tradicional brasileira e eu não fui para não fui Belém do Pará, eu não fui para Salvador, não fui para o Recôncavo, não fui para o Sul, não fui para... Caramba, que da hora essa sua preocupação. E aí eu comecei a me preocupar muito com isso. E quanto mais eu comecei a viajar e quanto mais eu comecei a estudar, eu comecei a entender a comida como um ato político. Você começou a gostar mais do Brasil também? Eu amo o Brasil. Mas você se adaptou de primeira, é isso que eu queria saber, quando porque comidas, o povo, tem, tem várias não, não, diferenças. Não, não eu, eu acho que eu não me adaptei de primeira, não. O que, que foi de, diferente para você? Tipo, a, gente, a gente aqui no Brasil, a gente não sabe o que, que é um... Mas você um, sentiu um pouco embora, cá, que que da acha? mudança quando você veio do Pará para São Paulo. É, já é absurdo, mas imagina ela de outro país. Nossa, deve ser pior. Eu acho que a primeira coisa que você. Eu acho que a primeira coisa que eu senti foi. Primeira coisa que eu senti foi. Ah, tá, entendi. Aí depois eu falei, não entendi porra nenhuma. <laughs> entendi nada. Uhum. Entendi nada. Aí depois você entende que você não entende nada. Aí você leva uns 20 anos sem entender nada, tentando entender. <laughs> e aí. E aí hoje, depois de, sei lá, 23, 24 anos Se no Brasil... Você ainda não entendeu nada. Eu acho que eu entendo um pouco, eu acho que eu entendo um pouco, mas eu entendo a complexidade do país, eu entendo a complexidade de todas as estradas é, que fluem para essa sociedade, né? De tudo que faz a sociedade brasileira ser o que ela é, tem uma história maluquíssima, cheia de, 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 cheia de nuances... É, cheia de, de vetas de cores e de, e de lugares diferentes, com uma sociedade que nunca foi é, pensada, um país que nunca foi pensado para ser um país. Verdade. É né? um país que nasceu uh, de uma ideia muito maluca, de um império que decidiu vir aqui para ganhar dinheiro. E, e quando você começa, E se você tenta entender as maleças do nosso, porque eu gosto de chamar, do nosso país hoje em dia, é impossível que você as entenda se você não se remonta a. Passado. Você foi, se, entre aspas, se apaixonando de forma. Fala apaixonado assim, de querer saber, descobrir como é que é, porque a comida muda tanto quando a gente vai para o Nordeste e ela, sei lá, muda tanto também. Porque o Brasil, em São Paulo, já tem números tipos de comida, quando você sobe para o Nordeste também, números O Pará deve ser algo magnífico da culinária também, que você sempre me conta, que é algo muito diferente. Então, verdade. você foi se apaixonando e tipo, meu Deus do céu, descobrindo. Quando foi que você voltou para o Masterchef e falou assim, não, agora eu já me sinto um pouco mais preparado? Nunca, porque eu acho que se tem uma coisa que eu não tô é preparada para entender a culinária brasileira. É muito complexa, é riquíssima. É... Cara, o Brasil é um país gigantesco. Sim. A quantidade de influências que a gastronomia e, a, e a, cultura, a cultura gastronômica do Brasil tem é infinita, é muito. Né? Você tem todas as raízes africanas, tem as indígenas, tem as misturas das indígenas com as africanas, tem a herança da colônia, tem as misturas da colônia com as africanas, tem a comida religiosa. tem. Então, falar que eu entendo, eu, eu, eu não falo. Eu falo que eu gosto, que eu sou uma apaixonada, que eu adoro, que eu tenho um encantamento. Mas eu ainda não vou entender. Qual é o seu prato favorito da comida brasileira? Hum, Qual mistura. é a mulher mais linda do Brasil? Não ah, sei. então, tá bem você. Você escapou. Você <laughs> <cê risos> escapou bem. Hein? Mas sei lá, eu, eu penso assim: Estrogonofe não é brasileiro. Estrogonofe não é brasileiro. É um prato francês. Estrogonofe é um prato francês que não é grande. Você chama não Brasil, que fala? É de um chefe russo. Teve uma época. Na França eles colocam champignon? Nossa. Deve boa. colocar champignon Não deve. Batata palha? Não. Ah, não, tá tudo Só errado. Só come, come com o quê? Com, não come com arroz. É que é um prato que já não se faz mais. É um prato muito antigo que Sério? você fazia numa época quando na França, há muitos anos atrás, é, era chique ter cozinheiros russos nas cortes francesas. O que você que quer oferecer para a nossa convidada? Ah, eu aceito uma cerveja. Vou pegar. Obrigada. Olha que fofinho. Ele, <laughs> ele, foi... ela quer tomar um ele assim? vai falar comigo depois. É, corpinho. Você tá ferrada. É, vem vez de Ah, viu? A gente vai conversar. Mas depois. é sério, o estrogonofe tá, tá fora de moda? Lá... É que é um prato que... É um prato, um prato... Mas é moda relativo, né? O que, que é moda na comida? Você tá afim de comer, você come. É verdade. Mas eu acho que estrogonofe... Eu não chamaria estrogonofe de um prato, talvez... Assim, pra, brasileiro. É brasileiro. Eu acho, que, eu acho que me remontaria um pouco antes. Vai, mítico. Vatapá. Puta, vatapá. Tá. Tá. Caruru, vata, moqueca. Batapa, é uma... Ah, você tem alergia a camarão, porra. Ah, mas tem batapá com. Mas a camarão seco também você tem alergia? Então, eu não sei explicar, porque eu já comi camarão minha vida inteira, assim. Ah. E aí, às vezes dava alergia, às vezes não dava. A maioria das vezes não dava, que eu sempre comi. Só que aí, ultimamente, começou a dar alergia. Hum. Sabe aquela coceirinha na garganta? Sei. Tem um. A gente já fala... Eu já falei disso no podcast, eu acho. Mas tem um produto que eles colocam quando fazem a pesca do camarão e eles congelam o camarão e eles não congelam o camarão no barco. Ele joga num produto que agora eu não vou lembrar o nome, para manter o camarão rosinha. E muitas das pessoas que são alérgicas ao camarão são alérgicas a essa substância e não. Para ao de conservar meu camarão, irmão. Só quero comer oh, ele na moral. Ô, Paulo, é verdade que o camarão é a barata do mar? <laughs> Porque teve uma vez que eu fiquei com Nada. nojo de comer camarão Eu casa não gosto disso. de camarão, Na hora que eu olhava camarão, é uma barata. Saúde. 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 Ó, oh, isso aqui é uma Carmen, que é uma cerveja de Laguapa, tá? Em homenagem à filha do meu sócio. Oh, me, tem mais uma? Ah, dá pra. Oh. É uma delícia. Sério? Artesanal deliciosa. Ai, caramba. Eu tenho que esperar vocês para beber? Ou... Não. Não, pode dar, Ali. Mas eu quero Falta que você de educar, me responda dá essa pergunta. Dá adoro dale dale o... eu não gosto de camarão eu acho super super baratex assim. ele é né ele é muito baratex. porque ele fica no fundo do mar comendo resto de farelo de coisas <laughs> não, Eu não sei se o camarão fica comendo farelo <risos> ele <risos> Isso, fica, já ele, não ele sei. é o, ele fica lá no fundo do mar já se o Nemo Hã? Ah, o Nemo? Mas essas patinhas, vamos combinar. Você já esmagou barata sem querer? Lá, yeah. Já esmagou baratas de madrugada com o pé descalço? Uh, nunca! Você já comeu barata? Ah, já? Para com que isso! Que é isso? Calma aí, onde. Você já comeu barata? Já... Viva! <laughs> ah, por que você fez isso? Porque eu estava na praia. Na praia. E numa casa na, no sertão da Barra do Una, numa casa que não tinha luz. Você eu estava fazendo uma salada e eu misturei a salada tinha a barata voadora mas é a barata do rio que é mais chique do que a barata comum ela voou dentro da minha salada ah, aí eu morgi eu falei, ah, que você delícia. sentiu o estralo a salada crocante e, e a pessoa que estava comigo falou Paola isso não é uma salada Aí eu tirei da boca e tinha umas patitas. Aí as patitas são muito parecidas à a do É, mô. porque elas sim, Aí eu não como, não um... gosto de camarão. Sabe a quantidade de vezes que você come camarão no MasterChef? Hum, que delícia. <risos> <risos> tinha prato que era ruim. Lógico muitos <laughs> mas muitos entre Nossa! vocês a tinha a votação de esse é foi o pior prato de todos não eu ficava em casa assistindo falando não é possível não é possível que você tá bom mas Pô, ó muitas horas? vezes muitas vezes tinha esse problema Aí, que o prato vendo? era feio esteticamente mas era uma delícia que tem isso né a comida você tem que provar o que, que foi? Não, é, o, o, o grandinho aí colocou as costas inteiras aqui na câmera geral. Um brinde aí. Agora um outro brinde. Ele começou nós. hoje, né? Hã? Começou... Ele... ele tá <laughs> nervoso, ele é cozinheiro. Ai, ah, começou hoje. <laughs> um brinde. Um brinde. Saúde. Nossa, ela tem uma cor. Saúde. De, de suco de tamarindo. É uma delícia. É sério é que você vai. Mas é, oh. uma Nossa, é uma delícia. Gostosa? Delícia. Gostosa. Obrigada. Tô bem, né? Tô bem. <laughs> Ó. Olha ela, hein? <risos> <risos> tipo, <sem graça. risos> de qualquer coisa. Mas Mano. aí, a sua vida, como que ela estava antes de você entrar no Masterchef? Porque, tipo assim, você já tava, sei lá, foda a raça já. E como que foi você aceitar isso e ver a sua vida virando um, sei lá, imagina um furacão, pô. Você era uma. É, né? Uma chefe muito foda e tal. E você falou, será que eu preciso disso mesmo? Ela ficou Vou famosa o Brasil e aí vem todo. Vem a fama, vem as coisas, as críticas. Como que foi esse momento? Acho que você, na sua vida? você não imagina o que vai vir quando você fala assim. Como assim? N ninguém sabe o que é a fama até que vira, até que chega e bate na porta. É verdade. Né? Mas você indo pra Band, você imaginava que. Mas. Você sabia noção. o que aconteceu com vocês antes de não, começar? Não. não, ninguém tem muita noção disso. É, eu, eu não queria fazer. Eu tive, eu, eu era muito realmente não queria fazer, tinha muito medo, falava, cara, vou deixar o restaurante não dá, não vou querer, não sei o quê. E falei não três vezes, ou duas vezes. E aí na terceira que insistiram, aconteceram duas coisas muito legais. Meu melhor amigo na Argentina virou jurado do MasterChef Argentina. E falou: "Meu você vai se divertir muito. Ele não falou meu, porque ele não era paulistano, mas ele falou: "Você <laughs> vai se divertir muito". É divertido, é nada a ver com o restaurante. E eu lembro que ele falou uma coisa que me pegou, que é assim: "Você vai entrar para trabalhar num lugar Onde você só tem que fazer uma coisa. E o resto de todos os 99 mil problemas são outras pessoas que vão cuidar. Olha que delícia. Porque quando você tem um restaurante, você cuida de você e dos 99 mil problemas. Nossa. E ele falou isso, eu falei, hum, eu quero testar pra ver como é que é não tem que cuidar de tudo. E depois sentei com o meu sócio, o Beni, meu, meu sócio querido, e e e eu falei, cara, a grana é muito pouco, né? Era pouca a grana no começo. Eu falei, meu, TV, a grana é muito pouco. Aí ele falou... Eu, se fosse você, faria. Não pela grana, mas porque você vai se divertir muito. E eu que nunca tinha me divertido assim. <laughs> muito! Sempre. <laughs> me divertia. tava dentro uma cozinha. Me lembra? divertia, mas me divertia muito trabalhando, sabe? Olha Era... que prato bonito. Exato. Oh, olha quanto é. trabalho. Hoje eu trabalhei 18 horas. Ei. Toma. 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 Hoje, hoje, hoje trabalhamos. Eu... Quem trabalhou, dá um grito. Uhul. Uhul. Quantas batatas descascadas a gente Trabalhadores. <laughs> Era meio isso. 600 batatas só hoje. Aí eu falei, ah, vou me divertir. Aí eu fui me divertir muito. E aí foi indo. Mas você né? já conheceu o Fogás e o Jacaré? Não, conheci o Fogás. Conhecia de Nome, Sim. claro. Mas eu conheci o Fogaça e o Jacan na, na. Como chama? No, no casting, no teste que fizeram no início para ver qual era é, o melhor trio. Então eu fiz um casting, um teste numa cozinha profissional aqui em São Paulo e foram trocando os chefes. Então era eu, Jacan e outra pessoa. Eu, outra pessoa, outra pessoa. Eu, Fogaça e outra pessoa. E aí testaram a gente. E aí passou quase um ano. Que eles ligaram Você Se sentiu que foi diferente quando tava vocês três? Eu senti. Mas. Mas eu acho que. Será que não tá influenciado pelo fato de que eu amei esse trio? e me diverti muito fazendo com eles dois. Eu Sim, amo eles dois. Mas foda-se. Não, mas eu acho que, eu acho que é difícil. <laughs> eu acho que é difícil falar algo, né? É meio anacrônico Sim. porque, sei lá, não sei se é nesse, não sei. Mas deve ter eu rolado alguma coisa. Eu só sei que de verdade Vocês três funcionaram muito. muito. Que é isso? Foi quanto tempo ali de Seis foi? anos, eu acho. Foram, acho que foi de 2013. É, seis ou sete anos, de 2014 a 2020. Fez muito oh, sucesso. Fez muito sucesso. Eu lembro que tipo assim, foi o carro-chefe da bandeira antes por um tempo. Batia, batia as coisas da Globo. Não, de, lá. e batia top 1 no Twitter todo é, a, todo batia, o programa. Foi o primeiro programa que teve essa Twitter. interação tão gigante com a internet, assim, da galera comentando. E eu fui ver também. Eu falei, carai galera. Você imaginou de... que ia virar, tipo, uma novela que a galera não. ia torcer pros cozinheiros? Não. E, tipo assim, às vezes até torcer pra vocês, os chefs. Não. não, e eu vou te falar uma coisa: eu fazia o programa, mas eu não Sim. assistia porque passava tarde. E eu sou mãe, tinha uma filha, ela era menor ainda e tinha escola de manhã cedo. Então, eu nunca fiquei muito por dentro do que acontecia. Eu só meio que acompanhava o Twitter, meio não acompanhei o Twitter um tempo. Mas eu curti muito o programa Fazendo o Programa, mas eu não assistia o programa. Sério? Tanto que há pouco tempo a gente assistiu junto. Eu falei: "Nossa, era bom isso, né?" Bom demais. Eu era boa, eu falei, cara, eu era boa. Mas é assim, é, não é que eu tô sendo arrogante, é que eu tô elogiando que eu, que eu criei um papel interessante. Não, mas assim. eu acho que não tem problema algum a gente as, assumir bom, porque realmente um projeto na TV que dura 10 anos tem porque que ser muito bom. E que ainda tá, né? E que tá. ainda tá, e tá, e tá calçando tá ainda, e as pessoas comentam. Porque na TV você não funcionou as primeiras duas semanas... Tchau. Obrigado, Paula. Total. Volta lá para tua cozinha e tá tudo certo. Mas o que que foi de mais da hora que você tir... mais legal que você tirou de lá, de ter participado desse programa? Ai, eu acho isso aqui tá gostoso, tá. Não tá boa essa tá cerveja, boa. ela é muito boa. É muito boa. E eu não sou de beber muita cerveja, mas essa tá E boa, né? a outra do é meu tá coração, geladinha, bem... né? Quem trouxe fez bem trazer gelada, né? A gente faz bem, né? Agora <laughs> faz direitinho inclusive todo mundo que pediu aí já já tá levantando hein? É. pra levar para cá já pra casa. fui já foi né? já voltei já foi rapidez lá guapa hein? É... Ah, eu aprendi muitas coisas muitas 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 eu acho que aprendi é... que se animar a fazer coisas que você não espera e coisas que parece que não são feitas para você ou coisas que talvez não façam sentido dentro do do roteiro certinho da vida sabe que pular para fora às vezes pode dar muito certo. Não. É... Eu aprendi a aprender porque eu comecei a fazer o programa com 38 anos, depois de 20 de cozinha, onde eu... Às vezes quando você tá durante muito tempo fazendo algo, né? 20 anos sendo cozinheira, em algum momento você tem que sentir que você já sabe. Não necessariamente porque você saiba, mas porque... Porque sentir que você sabe faz parte para você estar bem parado, para você se apresentar no outro. E quando você já sente que sabe algo e alguém te tira desse lugar e te coloca em outro onde você não sabe nada, e, e você tem que aprender, reaprender, só que não é igual que quando você aprendeu, porque você está aprendendo com uma bagagem nova. Essa é a melhor coisa do mundo. Acho que não saber. Hoje em dia, se alguém me fala, ó, oh, vá lá fazer alguma coisa, você não vai saber fazer nada disso, eu vou amar. Você é um desafio. Adoro aprender. É muito gostoso a sensação de estar tá mergulhado em algo novo. Você fala assim, meu Deus, eu amo isso, eu quero aprender sobre isso. E é muito bom você se colocar em uma, em uma situação de, de fragilidade sem ser frágil. Sabe? De, sei lá, eu sou uma mulher de 50 anos. Há não muito tempo atrás, eu comecei um programa no GNT onde eu entrevisto pessoas. E eu comecei a entrevistar umas pessoas gigantes. Eu sentei e entrevistei o Bial. Eu entrevistei Acusando. a Fátima Bernardes. Eu entrevistei ah, o Zico. Eu entrevistei pessoas se falando: não, o que, que eu estou fazendo aqui? que Sou uma impostora. O que, que eu estou fazendo aqui fazendo isso? E esse estresse, esse, esse, esse nervoso, me levou há um lugar muito maravilhoso de eu querer devorar a vida dessas pessoas estudar tudo pedir para os roteiristas imprimir tudo me manda todos os podcasts onde eles foram quero saber quem eles são quero entrar por um outro lugar e é você sair do que daquilo que você conhece e se colocar em um lugar diferente e isso para mim é estar viva é como honrar essa experiência de vida que é gloriosa né? A gente está aqui, não faz a mínima ideia até quando, não faz a mínima ideia quanto tempo dura estar aqui. Eu conversei disso <laughs> com o médico outro dia, eu falei se a gente soubesse quanto tempo dura, quando, todos, como faz para dar certo, como se a gente soubesse todas as respostas, não ia ser um dia tão. Hum. E é muito bonito que eu vejo a minha filha pequena. É. É, quando ela erra fica no puta porque ela quer ser perfeita e eu tentando e eu dentro vendo e falando aí se eu pudesse te ensinar só uma coisa eu iria te ensinar que errar é bonito que você não precisa se humilhar quando você erra que você não precisa ter vergonha quando você erra que se alguém aponta para você e fala você errou você tem que falar sim Vou tipo, melhorar não e nem isso <laughs> te nem... falar sim eu errei porque Nasci ontem. <risos> <risos> tipo, como que eu vou saber tudo? Nunca vi isso. Nunca vi. É, sabe, a gente vive numa sociedade que premia todo mundo que faz certo, mas a realidade é que aquele que acha que faz certo o tempo todo é um imbecil. Porque, Chato pra porque é errando que a gente fica mais rico, mais não rico de grana, né? Mas rico como pessoa, se colocar no lugar e se pô chegando no moro falar, tá? Isso aqui já testei, não me interessa, isso aqui não quero, é isso que eu quero, é por ali que eu quero mergulhar na vida. Sei você lá. se surpreendeu com a sua desenvoltura a comunicação? Porque a gente assistindo o programa, vendo as coisas que você faz, assim, e a gente fala assim, ué, caramba, ela, parece que ela sempre fez tá isso. Fácil, né? Fácil. Eu... Eu é, acho que ainda não acredito muito. É? É, é. Mas é bom não acreditar. Eu acho que é bom. Mas tem que ter um lugar de tipo assim, saber que faz bem também. De saber é... que você é foda. Eu né? acho que eu sou. <laughs> não, não sei se eu me considero foda. Eu acho que eu sou muito melhor. Por enquanto, eu me considero muito melhor como entrevistada. Eu acho que eu entrego muito como entrevistada. Nobre <laughs> <Muito> demais, <laughs> verdade. É, como entrevistadora, eu acho que ainda falta eu me soltar muito. Como comunicadora no canal, é que ainda não vim no rango, né? Porque vocês não me convidam. Mas Defante, não... tá marcado. Defante, certo. Eu não quero nem saber. Se a ah, vai ficar, vai ficar a ah, porque assim o um rango brabo é para pessoas que não cozinham, né? Não, a, a, a gente chama isso aí, vai chegar mas você, eu cozinho vai... com roupa porque eu vi o que eu vi ultimamente. Tinha umas pessoas sem camisa aí, as pessoas já não rola comigo. Sério, né? não, a gente já o os elefantes que eu venho com roupa. Tá, tá. É, no meu canal, por fazer exemplo, estrombolete, estrombolete, cara. Eu vou inventar um estrombolete, por favor. Eu vou já ser exatamente da forma que ele tem, sério? <laughs> Opa. O molho, tudo. No dia que você... Vê, não, também tá venho. não vem começar. Eu venho de Jacan. Vai <laughs> uma da profissão. Eu Vou não sei com o Eu amo ele. Pra mim, o Jacan é um grande bebê, mano. Um bebê velho. Quando ele anunciou que ia é ser pai de gêmeos, eu chorei. Cara, eu e roupinho, eu que não sabia né? que tava parado do lado, ele anunciou isso ao vivo. Você no final é do Masterchef. É e eu não sabia, eu falei, é. oi? E, e como a mulher, mulher grata é na que frente. É dois. dois. Muito fofinho. Muito, muito, muito. E outra coisa que eu quero saber, além de falar de Masterchef e tal. Não, falar de Masterchef é legal, né, Mítica? Também. Mas eu queria saber o, o seu canal, porque você decidiu abrir, qual é o intuito do, do canal? Porque eu gosto muito, assim, de você. Calminha, fala, conversa e tá tal, Uma bonitinha. Então, eu, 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 tô, eu, eu, eu tô encantada com o meu canal. Eu abri meio na pandemia, tentando ver o que que dava fiz quatro vídeos subi quatro vídeos e aí no quarto Felipe Neto me manda uma mensagem no WhatsApp falou Oi eu sou Felipe Neto <laughs> a gente já tinha se falado pelo Twitter e ele me pediu o telefone no Twitter e, eu, e aí ele falou você tem produtora você tá fazendo o teu canal com quem eu falei sou eu ele falou que massa porque ele é muito bom e aí eu falei Opa que bom obrigada e aí, ele se ofereceu para ser a produtora do, do canal Caralho. e a gente começou com a Play9. Então, eu eu tenho uma produtora minha que chama Umita. Umita é é um curau de milho no nordeste argentino. Esse é o nome da produtora. Caramba, curau, não sabia. É, é, um milho cremoso ralado cozido com leite, amo milho, delícia. Amo. E esse é o nome da minha produtora. É e eu faço toda a captação, criação, roteiro, a gente faz. E depois manda o material bruto e o Play 9 produz e dá a, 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 a youtuberês da coisa, né? Hum. <laughs> dá o tom youtuberesco. E são maravilhosos para isso. Você gosta do tom isso. youtuberesco? Eu gosto muito, muito, mas é, é uma grande intriga para mim. Porque eu não sei se eu tô fazendo direito, eu sempre fico, eu fico muito na dúvida. É, eu acho que o YouTube é, é uma ferramenta que, por mais que já esteja aqui há muito tempo, ela ainda tem muito para dar, ela ainda tem muito caminho para percorrer e ainda ela precisa ser decifrada. Não está tão claro. É, alguns anos atrás, o YouTube não é o que hoje. Uhum. É, não sei, não sei se é quanto, mas eu acho que mais de 30 ou 40% das pessoas que assistem YouTube hoje assistem na TV ou seja, a YouTube passou a ser mais um canal quando no começo era, celular, era só celular PC, não era, era celular, PC, enfim. Então, encontrar qual é a linguagem que você usa linguagem isso é uma coisa muito estranha <laughs> a linguagem que você usa é, num, é quando você está numa tela tão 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 gigantesca que você não sabe para quem que você está falando é verdade você não sei lá eu vou fazer um programa no GNT eu acho que eu sei quem é, Paola do GNT. Vou quem fazer o um programa da que Band. Quem assiste GNT? O público ali do seu programa? Não, não sei se se trata tanto de quem assiste, mas sim de que você está numa plataforma que já tem um, Entendi. que já tem uma cara. Hum, um comportamento. Verdade. Entendeu? verdade. É, é um comportamento. É um, é um, tem um tom. Você está é entrando o tom. num aparato que já, na engrenagem, já está rolando. Esse é o tom. o tom. O GNT tem um tom, é Masterchef tem um tom. Agora, qual é o tom do YouTube? É o, o seu? seu. Exato, que é dificilíssimo. Qual é teu tom? Eu só vou vivendo. Ah, então eu também. Mas você não fica na dúvida, será Rico. que eu tenho que parar de viver assim, viver todo de um dia. outro jeito? Toda hora. Todo dia. Todo dia. Só que o YouTube ele ele tem uma parada que eu acho muito bonita, que você vai concordar, tenho certeza, que ele nos permite errar. Eu posso vir aqui Nossa, fazer eu amo. um, posso fazer um vídeo ruim e amanhã fazer um foda, porque eu, eu, eu adoro isso. Do Hoje YouTube. foi ruim, infelizmente. Eu adoro isso do YouTube. A verdade também e quando eu gravo os, os vídeos do nossa cozinha que é o que é o nosso canal que eu que eu acho que ele que ele tem um tom e esse tom é uma paola meio debochada meio divertida mas, mas que é ao mesmo tempo que é leve mas que ao mesmo tempo fala para caralho às <laughs> vezes eu vejo fala paola fala menos caralho sabe? <laughs> quero ver a receita não quero te ouvir falar mas é que é o que eu, eu, eu eu fico me vendo, né? Que eu tenho que ver os vídeos para provar. Dos meninos da Play Nove lindos, o Leo, o Bella e todo mundo que faz. A Ju, a Bárbara e todo mundo que faz o, o nossa cozinha. Eu fico vendo os vídeos e falo, caralho, eu falo muito. Mas eu imagino que deve ter uma galera que quer me ouvir. Com é lógico, o canal é seu. Não, mas que quer ouvir porque <laughs> Por que, que eu vou bater muitos ovos agora e não vou bater muitos ovos depois? Por que, que eu tô hidratando a farinha agora e nem tanto no seu? Paulo, acho que você tem uma pegada. A gente como... A gente tem um programa de culinária que não. Eu nunca não fui convidada, por... é, então para mim não foi ele não existe. E nem faz... <laughs> a a e, nossa. Eu só têm... convidei por... já. Não, vocês tem Vocês têm ca... tipo 14 milhões de seguidores mais do que eu. Então, eu, eu tô achando. 14. Sei né? lá, vocês têm uma porrada mais do que eu. Se eu tiro a camisa, você acha que vai dar certo? Vai. Só não. se você estiver confortável para isso. Eu Mas ia tá falar convidado. O que, que eu ia falando? De rango brabo? De. Não, Bruguês. não, você falou Paola, você tem um canal. Ah, é e, canal você mesmo. tem uma pegada que eu acho que por isso que a, a galera quer te ouvir, quer te ver falar. Porque a cozinha... A cozinha do chefe de cozinha, assim, pelo menos... É algo que a, a gente enxerga que é mais sofisticado, é mais diferente. É mais distante. Então, por exemplo, a minha mãe é uma, uma mulher que cozinha muito. Cozinha muito. E ela fica olhando, às vezes, algumas coisinhas ela fica, tipo, com um deslumbre de, tipo, assim... Como será que é uma cozinha dessa? Como é que funciona? E aí, quando você fala, você meio que normaliza as coisas. Naturaliza. E é hum. isso... Aproxima a galera, vê você... Você simplifica. Coisas que, sei lá... Provavelmente o nome seria Strombolet de fundo da Todê, você vai simplificar e falar, isso aqui é o um cural de milho do interior da, da Argentina. Entendeu? E aí isso une. E aí eu acho que é isso, lance. E eu acho que no YouTube você tem que colocar Bonita. mais os, do seu. Na GNT, a GNT, Band tem um negócio. No seu canal é você. E eu acho que isso também é muito lindo, né? Você. Porque a gente nunca é um só. É... Mas eu gostei do que você falou. Eu acho que no, no nosso, no meu canal do YouTube, eu tento. É, traduzir algumas coisas, mas o que você falou que eu achei bonito não foi o que eu tento fazer e sim o que me provocou que você falou que é <laughs> não existe uma cozinha não tem uma cozinha tem a cozinha da tua mãe que é maravilhosa tem sim. a cozinha da mãe do Manu tem a cozinha da tua mãe tem a cozinha da minha mãe tem a cozinha da minha avó tem a cozinha do Jacan tem a minha tem a cozinha do Noma tem a cozinha, tem a cozinha do e cada uma delas é uma linguagem não se traduz em uma receita, num canal, todas as linguagens de cozinha. Cada um cria a sua. E eu acho que é, o que eu tento fazer, e por isso que eu falo tanto, é que porque eu conheço várias linguagens, às vezes eu estou ensinando uma receita de bolo, e no lugar de eu falar, mistura os ovos com o açúcar e depois o fubá. Eu falo, mistura os ovos, mas não tanto com tanta espuma como se faria em tal lugar, porque se você faz... E isso que, que encanta muita gente, também incomoda muita gente, porque muita gente só quer ver, mistura os três ovos com açúcar e foda-se queira ver o bolo pronto. É, essa é a minha linguagem. A minha linguagem é contar histórias através de receitas de tudo que eu aprendi em 50 anos de vida. É, e, e é lindo que tenha várias. E é lindo que tenha, do jeito que eu faço... E milhares de outras. E, e uma das coisas que eu faço questão de falar, e às vezes até demais, eu deveria não falar tanto no canal é: Essa é uma receita de bolo. Não é a única, não é a melhor, não é a não única é a que vai funcionar, não é a certa. É essa aqui. Essa é a minha receita. Sou eu, no momento. E, sei lá. Tem algum prato que você sente, por exemplo, se você estivesse participando do Master e aí você fala assim: "Nossa, tomara que não seja esse prato, tomara que não seja esse. Qual seria esse prato que você ia falar tomara que não seja?" Tá milhares. Sei lá, sushi, não faço ideia como você faz. Não, mas não um que você sabe fazer, mas você fala assim: "Ah, é um trabalho chato é, de fazer". É um cu. Não, não. É <laughs> difícil? nem, eu vi lá a saga do ovo perfeito. Tem que fazer o ovo perfeito. Aí o cara mergulhava o ovo na temperatura certa e tinha que tirar. Aí quando tirava, quebrava a gema. Não, se eu sei fazer, já não é mais um cu. É, né? <laughs> Verdade. Sim. Mas eu é... acho que o que é difícil é o que eu não sei. Mas então, um prato que você ia torcer pra fazer, porque você é mestre naquilo. Qualquer macarrão, qualquer massa, nhoque, ravioli, lasanha, canelone, strongombole. <laughs> Strombelete. <laughs> <Estrombolete. risos> Nossa, isso eu acho maravilhoso, porque eu já vi minha avó fazendo. Strombelete? Não, macarrão em casa. Coisa mais linda do é mundo: lindo, ela pendurando o macarrão. Pendurando. É lindo. lindo. Pendurando é lá, lindo. Arau, irmão. É uma poesia, lindo. Eu tem... não sabia que pendurava. Você pode ir no meu canal, tem várias receitas minhas pendurando no varal o macarrão. É difícil não, pendurar? Não, é lindíssimo. Sério? Não é. Se, ó, se eu assistisse, eu e o Mítico com o nosso. Com a a nossa gente inteligência. vai fazer assim. A gente vai fazer assim. Hum. Você acha que eu conseguiria? Não, vocês dois e eu vamos tá. no rango tá. e eu vou ensinar vocês dois a fazer macarrão. A hora que você quiser. Semana que vem. Não, Só. semana que vem eu não posso. Tá meio ah. na outra. <laughs> é, bora marcar. Daqui a 15 dias. Só que o Rango Brabo, é pô, vou te tentar te dar um briefing Ele assim. Ele não é um programa muito. Você vai estar tá cozinhando, com aí o default vai falar: pode entrar os capoeiristas. Aí vai começar a te seguir: vai entrar capoeirista. Pode entrar o jacando do nada, vestido de ornitorrinco. O Você não sabe. É isso já, eu não sei se eu consigo. <laughs> então. O jacão de ornitorrinco, eu acho que eu não consigo. <laughs> Para, eu imaginei o Jacão de A escola de samba toda, Socia. pode vir. Tá escola de certo. samba. Se o seu ah, diabo é. fogasse pros sustos que ele te dava? Não, eu amo Vamos. <laughs> <laughs> mas ele me assustava de verdade, porra. De verdade. Não era uma coisa... Parece que às vezes eu falo... Mas como é possível que esse idiota continue não, se assustando com essa coisa? A pessoa? gente <laughs> conversando com ele, a voz dele é... Boa! Não, e de repente... Aí tem... Quando você vê... E aí, ele, mano? Você, pode de pá nada. Mas você vê a edição do programa, né? Num segundo, tá todo mundo em silêncio. e De repente, ele grita. Só que, na verdade, era 22 minutos da gente em silêncio olhando pra galera cozinhar E de repente, ele... Vamos, <laughs> Mas Nossa. Tinha, tinha, uma, tinha uma direção ali pra falar: gente, vai, vocês estão muito bonzinhos, dá uns apertos aí. Claro que tinha. Ou vai, quem vai ser o malvado nesse episódio? Quem tá estressado? Tinha umas coisas assim de controlar o O que eu acho sempre é claro que foda claro. é que. Sempre dava tempo deles entregar o prato. Cinco! Mas sempre dá, sempre dá. Quatro! É, a pessoa coloca sempre mais 16 morando. Quatro e meio! Quatro! Três! Duas coisas importantes no Masterchef: o Quatro. tempo é o tempo. O tempo é o tempo. De verdade. É o tempo que tem ali e se vira e é isso que tem. E esse é relógio é de verdade, isso não, não nada. E, e a gente avaliou sempre comida e nunca participantes. Ou seja, sempre o que importava era o que estava no prato. Se o participante estava hypado no Twitter, a gente nunca ia saber porque quando a gente estava gravando o programa era dois ou três meses antes da exibição ah. então quando muitas vezes as pessoas falavam, ah, isso é roubada porque botaram em X, porque todo mundo quer X, a gente não fazia a mínima ideia quem era e X. E você em casa, tipo assim, mas nossa as... fulano vai ganhar, vai dar um B.O. Total! Vezes... Não, eu acompanhei um, um eu lembro que teve, um, teve vários episódios que eu me lasquei, né? porque eu não sabia o que estava acontecendo teve o famoso da enfim, agora eu não vou lembrar, o meu bêbada mas... Rolou. É, eu acompanhei até a porta um cozinheiro. Era, acho que era o Ivo. Que, que, eu, que ele perdeu. E eu o levei até a porta porque era um cozinheiro era o um Masterchef profissional. E eu achei que era importante, ele estava perdendo e ele estava indo embora. E era um cara que tinha muitos anos de história na gastronomia paulistana. Eu não queria deixar que ele fosse sem ser honrado por alguém. Eu acompanhei até a porta. Gentilmente para celebrar os muitos anos de gastronomia paulistana um cara ser reconhecido. Só que depois, quando eu fui ver o programa, três meses depois... Ele tinha sido super misógino com uma participante. Eu falei, por que, que eu fui acompanhar essa casa? Mas eu não tinha visto essa cena, entendeu? Eu não tinha visto. Ele mandou limpar o chão. A Deise, que foi quem... A Deise a que é do óculos? Ela é foda, a Deise. Eu sou fã Então, de Deice. a Deise estava... E aí, Deice, era uma... um salve. Ivo no seu restaurante. Era uma... Na permuta. Era um teste. Era uma prova de equipe. A Deise e o Ivo estavam juntos... Enfim, a Deise falou, o que, que eu faço? E aí eu falo, vai limpar o chão. Ah, nesse mesmo episódio, ou dois depois, ou nesse, ele perdeu. E eu acompanhei ele até a porta. Só que eu não vi isso, porque a gente não vinha lá no palco. A gente não via o que estava acontecendo. Aí eu fui ver dois meses depois. Aí todo mundo, você é machista. Mas eu, eu chegava pro editor... Machista, né? eu. Não, não eu não machista. Chegava pro editor, eu, eu, chegava pra banho, eu... <laughs> cortava essa parada aí também, né? Me fuderam aí, né? Não me deixaram eu sendo gente boa com quem era filho da puta. Mas outra coisa, você falou que vocês só olhavam comida. Então tinha, tinha participantes que às vezes você olhava e falava assim, nossa, que pessoinha mais ou menos. <laughs> ou, a, ou tipo assim, nossa, é muita gente boa, mas tá ramelando a comida. Tinha isso também. Pô, teve um cara lá, eu não lembro o nome dele, mas eu lembro mais ou menos o que ele fez na final. Foi um sorvete de goiaba que ele ganhou. Só que no começo ele tomava muita porrada. O Acho que... Pablo? Acho que é Pablo. Que acho que era o Jacan que já conhecia ele ou Fogaça que ficava assim eu já te conheço você vai tomar porrada mano você você cozinha mais que isso e ele mandava mandava mal mandava mal mandava mal mas ele foi passando e chegou na final e ganhou isso aí foi muito chave porque tipo assim a pessoa sabe do, do potencial, mas chega ali pode ficar nervoso, sei lá, acontece inúmeras coisas. Meu, eu não iria nunca no Masterchef. Nunca? Nunca. Não sei cozinhar com essa pressão, porque adoro a pressão. Tá. Mas tem que ter o tempo certo para as coisas. Se eu vou fazer o Stromboli, o Stromboli <laughs> tem uma, um tempo certo para fazer. Tipo, às vezes você ouvia, você precisa fazer lasanha em 20 minutos. Eu falava, como que essas pessoas vão fazer lasanha em 20 minutos? Não dá. dá às pra. vezes foi você que falou. Não. Era eu que falava. <laughs> no... 20 minutos. Você, briga... Deus você Deus brigava Deus. por tempo a mais. Gente, Super. não dá. Hein? todo falei, mundo gente. sabe, a Marisa, o Pato, todo mundo sabe que eu bati e falava, isso aqui é impossível. Isso aqui não dá, dá mais 10 minutos. Mas não era a gente, né? Nunca é. Nem, nem, é nem era, nem vamos, é agora. Entretenimento. que A gente que, que define as provas. Assim, vem Tem uma produção gastronômica, super séria. E ó, e ó, calma. Antes de alguém falar a prova da lasanha é meia hora. Isso está testado. Ou seja, a produção gastronômica com outros cozinheiros, que às vezes é a própria diretora, às vezes é a própria Ana Paula, fala, ó, oh, tenta fazer essa receita meia hora. Se dá certo, vai para os participantes. É super sério. Se tem uma coisa que eu posso falar, é entretenimento, sim. Mas é muito sério. Nada para perceber. O tempo é o tempo, a receita é a receita, o Como prato é o prato. Não se envolver com as pessoas que estão ali com você. Porque eu já sou coração e já ia ficar com o O cara perdeu lá e eu falo. Caralho. Mas eu chorei pra caralho. Fica aí, programa. pelo amor de Deus. Te arrumo emprego, arrumar emprego pra todo mundo. Eu já né? arrumei emprego pra um monte de gente. Depois eles não viram trabalhar, mas isso é outra coisa. <laughs> mas, mas, mas você arrumou. A sua uhum. você fez. A sua parte você fez. Nossa, de... eu ia me envolver muito, chorar um monte. É, faz parte, né? São vidas, né, cara? vidas importa vidas importam mas aí você por que que você decidiu sair se você já tinha já ia para o GNT o que que aconteceu não assim, que não eu ia doença? para o GNT passaram dois anos entre isso e o GNT eu eu falei eu acho que eu tô eu acho que se eu fico eu vou ficar repetindo eu entrei no programa não sabia o que era fiquei muito medrosa fiquei com muito medo eu fui aprendendo fui conquistando conquistei me diverti, me diverti, me diverti. Chegou uma hora que eu falei... Cara, se eu fico aqui, eu vou ficar fazendo a mesma coisa. Eu vou entrar numa personagem e eu vou entrar num repeat mode, sabe? E não quero fazer isso. Por respeito a quem está me assistindo e por respeito a mim também. Eu acho que ainda consigo me testar para outras coisas. E eu saí sem saber que ia ter outras coisas. Eu saí sem imaginar que ia ter nada. A única coisa que eu tinha como audiovisual nesse momento era o canal de YouTube. E eu saí em 2020, bem no meio da pandemia, toquei os restaurantes, Laguapa, Paraná. Os seus restaurantes com a fama do Masterchef foram mais visitados? Imagino que, tipo assim, deve ter virado um. Eles... Teve um dia de loucura lá? Você falou, meu Deus, o que está acontecendo? Não, porque, não porque já, já éramos. Já... Já fazia muito sucesso. É, já fazia muito sucesso, já tivemos muito sucesso. É, eles são os restaurantes, quando você tem sucesso na TV, por um lado você tem muito público, e por outro lado você tem o um público, um público que, que não necessariamente é o público que vai para comer. É, você tem um público que vai ou para tirar foto com você, ou para ou brincar de Masterchef e tirar foto e criticar até o restaurante, ou gravar vídeo falando que a comida é uma merda, ou que a comida é boa, ou ah. que não sei o quê. São as coisas que a fama traz, em faz parte, tá tudo bem. É que eu saco. Quero. Ir lá num restaurante. o que é? Faz parte. Eu já aprendi, saco, no saco, é a vida. É isso. Quais <laughs> desafios você é? tá procurando hoje? Além do seu canal? O que, que você tá afim de fazer? Agora, agora, nesse momento, meu maior desafio é tentar ir no banheiro. Porque eu tô morrendo de vontade de. Pode ir. Ah, Pode ir. Por gentileza. <laughs> pode ir, pode ir. Juro. Pode ir Não, mas. Não, eu, eu juro, vou... que Essa, pode. isso acontece na que a gente fica. A, aqui a, a gente levanta para ir os convidados. Eu juro. Mas é aí sério? vai cortar o ritmo. Não vai. Não vai, a gente vai ficar falando vai. enormes elogios vou... para você. Posso ir no banheiro? Estou pode. Pode. morrendo de vontade. Por favor. Pode. Pessoal, eu vou no banheiro, eu já volto. Tadinha, Obrigada. tá achando que ela tá cometendo algum crime. Meu Deus, gente. Não, vai lá. Porque minha mãe deve estar numa felicidade. Porque Eu aceitaria mais... Cadê, do... cadê, cadê a mamá? Cadê o corpinho? O copo? Ah, isso aqui virou uma ONG, né, Mítico? O copo dela está vazio ali já faz não, bastante tempo. isso aqui virou tempo. uma ONG. O Alex foi buscar os caras para trabalhar hoje. O copo, copo vazio... Sexta-feira, né, velho? Sexta-feira, né, Sexta-feira sexta né, sexta não pode ir para os caras. Acho que está em Bertioga, Ubatuba. <laughs> Verão, praia. É, praia. Verão, praia. Até o Alex está tá na pendência com nós, né? Não, o Alex... Um não, o Alex que chama... É o Alex... Ficou de férias essa semana, mas hoje ele já é, voltou e... Foi pra falou, vamos justificar o, travo, o dinheiro que essa galera recebe. Eu aceito uma, ó, oh, mamá. A cervejinha, Eu quero padrinho. uma também, que tá delícia. E pode colocar na dela também, no copo, por favor. Porque aqui é assim, viu, Maria? <laughs> Cuidado, viu, Maria? Não, Maria? não mistura os copos, hein? Sabe de quem é quem, porque eu não quero pegar a boqueira do Igor. Você acha que eu tenho... Você acha que eu tenho boqueira? Sabe aquela boqueira que fica... Eu não sei o que, que é isso. Que que é? Tem criança. Eu, quando é isso? eu era... Não, era uma boqueira, boqueira aqui, ó. Aquela que você dá um corte aqui assim? É, na escola minha mãe falava pra não um beber copo dos outros porque dava boqueira. Sapinho. É o famoso sapinho, pô. Não. Sapinho é sapinho, boqueira é boqueira. Como que você acha que vai ser o episódio da Paola no Rango Brabo? Sensacional. Mas ela quer levar nós pra aprender. Bom, eu nunca... Eu não sabia que pendurava macarrão. Dá uma pendurada. Acho que é pra secar. Não sei ao certo. Mas pendura, já vi minha avó fazendo isso. Minha avó uh, tem descendência ali, uh, italiana, né? É mesmo, é? Ah, não tem mais. Agora a descendência dela. E você, qual que é a sua descendência? A minha é. Trapper? Você é... Tá muito trapper. Meu pai aí, é da véio. Paraíba. Se você fosse paulista. trapper, qual que seria o seu vô? Young... young Young? É. Liu Nhoño. Liu Liu Caraca, mano, você tá muito trapper, hein, velho? Você é tá... Visão? Que isso, meu irmão? Você ah. tá muito trap, hein? Se eu falar pra tu lançar uma rima, tu lança aqui agora? Não. Era pra gente ganhar tempo. Enquanto ela volta e meu copo tá aqui, entendeu? Que <laughs> <laughs> eu não sei mais o que falar aqui. Não acho que sabe, irmão. Vamos falar de um assunto bom, então? Vamos falar? Sexta-feira vai fazer o que, final de semana? Cuidado que deve ter uma galera assistindo. Hahaha! <laughs> Vou falar de outra Eu coisa. prometo me divertir, mano. Eu ir descansar Ah, também. mas eu tô cansado, mano. Não, mas eu posso, eu me divirto muito deitado. Ah, é, então. Descansar. Pode. Claro que pode, Sou outra pessoa. Quem é que se descansa? Quem que se diverte deitado? Verdade. Eu me divirto muito Muita deitado. Gente. A coisa que eu mais me divirto em fazer, que eu mais me divirto fazendo é nada. Tá tomando energy drink? Nossa. Ah. não pode tomar um energy drink em uma sexta-feira. Pode tudo, mas é a primeira vez que eu vejo ele fazendo isso. Ele então. deve ter olhado e falou. Ah! Foda-se. Foda Foda vou, vou, vou tomar o... energético. Já que eles estão bebendo uma brejinha, vou tomar um energético, meu. É energético. Mas Você ele... se diverte deitado? Eu, eu me divirto muito deitado. Porque eu amo fazer nada. É mesmo, a melhor diversão é deitado. Você ah, pode mas... se divertir fazendo nada e fazendo várias coisas. Por que, Oi, que vocês não usam isso? Não, eu uso. Mas você não tá usando. Ah, porque você não tava aqui. Ah, tá. Agora você chegou, eu voltei <laughs> a usar. Cheguei... Sabe o que eu queria falar? Desce, não. Desse... Agora... Você comemorou muito a Argentina campeã da Copa do Mundo? Cara, não. Fala a verdade, nem assisti o jogo. Nem liga. Você não gosta do Messi? Ou não tem... Não acompanha, né? Eu preciso aprender a gostar de futebol, porque a minha filha ama futebol. Sua filha ama futebol? Eu levo ela toda toda quinta-feira, levo ela no treino. Falo, ela joga? Ela joga de da hora! É, e eu descobri agora uma escola só de mulheres, que é muito massa, porque era foda ir num treino com outros meninos e professores homens e a única menina, e o professor falando, não, você não, Francesca, você é menina, não vai. Aí agora eu descobri uma escola, tem várias, mas eu descobri uma escola de futebol só de meninas. Muito, muito, muito massa. <laughs> É, então eu preciso aprender a curtir do futebol. Ela, ela tem um gravíssimo problema. Que ela é São Paulina, eu sou Isso é um gravíssimo é um problema, problema. problema. Por que ela é São Paulina? Não sei isso. isso não, e dentro da minha casa? Não tive o, o escolha, opção. Corinthians? Coríntios, mas acabou, é caro. Acabou. Mas é óbvio. E como que você não aplicou isso? Por quê? Porque, porque. Imagina a Francesca! Coritiana, maluqueira, maluqueira. e sofredora! Graças <laughs> a Deus! <laughs> Caramba, Francisca! Ela tem quantos anos? 11. Se sei. eu te conhecer, eu vou mudar tua cabeça. Obrigada, hein? vou trazer ela um dia aqui. A é gente vai. Isso. No dia que eu for, o tromboneiro. Sou melhor em corromper crianças. que <laughs> você vem fazer o estrombolete. O eu uma. trago ela e aí você fala. Vai ter que ser estrombolete, você sabe, né? Com certeza. E vai ser Cara, mas eu dela. acho que deve assistir o tromboletes sabia? ele poss... deve assistir com certeza. Não, não Stromboli. Não é Strombolete deve ser o strombo com omelete. E só tem que saber <laughs> o que, que é strombo mano. Se você descobriu, você vou ser o não, cara mais feliz do mundo. Que eu falo Strombolete desde os meus 17 anos. Olha, minha filha tá assistindo. <laughs> não, um beijo. Ei, beijo. Beijo, Francesquinha. É a Francesca, goleadora. Ou ela é goleira. Ou... O Leo também, Léo. O, o Leo que Leo. cuida. De... O Leo que cuida de tudo que a gente faz no. no... Não, beijo. mas vamos mandar um ah, beijo pra Francesca, que ela vai tirar na escola. Um beijo, Francesca. Mas tem... com esse entusiasmo, ela, ela não tem... vai tirar onda lugar nenhum. Ela... Um, né? beijo, <laughs> da um beijo, Francesca! Filha da puta! Um beijo, Francesca! Ela tem apelido? Fran. Ô, Fra. Fra. oh, Fran, um beijão pra você, <laughs> um linda. Beijo, Fran. Quebra tudo no treino, mete gol e faz a comemoração mó chave. Isso. Ser... E tipo, vira corintiana assim pra... É, vira assim, corintiana. De... chefe. O, o... Mas sabe o que foi? O, o Corinthians é, de São Paulo. Sabe o, que é? o maior, maior assim, amor é quando você entra em contato com o São Paulo Futebol Clube para fazer a inscrição da tua filha? E tem o carneje e sócia torcedora de São Paulo. Legal. De que legal. Que <laughs> legal. Mas enfim, não, meu filho não vai fazer isso comigo, Não agora. comemorei a Copa do Mundo, não assisti. E eu acho que tem algo que é assim. Eu quero tanto. É... Eu amo tanto esse país e eu quero tanto pertencer. Mas ah, você pertence. Mas eu acho que se eu celebrasse a Argentina campeã, eu não ia, perten ia pertencer menos. Entendi. Entendeu? Entendi. Então eu falei: não, vou nem assistir, não quero nem assistir. Mas se fosse o Brasil. Se fosse o Brasil? Ganhando o Hexa. Também não assistiu. <laughs> é que não ganhou o Hexa, né? É mesmo. Então Vai ser complica, né? É. Complica. Eu queria né? falar de que você é uma, uma, uma pessoa que sempre está em busca de desafios, e esse desafio da entrevista, menina, deve ser uma loucura, porque você conversou com o Bial, com a Fátima. São pessoas que. A, é, ontem a gente saiu no Bial, demos uma entrevista pro Bial, saímos no Bial, foi muito legal. Então conversar com, com mas com essas... vocês foram entrevistados? Fomos. Eu, eu morreria de medo de entrevistar esse homem, por exemplo. Medo, mas entrevistaria amarradão. Mas como é que foi para vocês esse convite? Como está sendo esse programa e como Sabe, é, que é falar eu, com essas pessoas? Eu morri de medo quando quando recebi o convite de fazer o programa. O programa foi tomando forma. O Alma de Cozinheira foi virando o que ele virou. É, tinha um formato. Aí o primeiro programa que eu gravei foi com Victor Clay e Paulo Miklos. Foram dois fofos porque foram todo mundo que eu entrevistei foi extremamente generoso comigo. Mas um pouquinho antes de gravar o primeiro programa eu estava morrendo de medo. Com muito, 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 muito medo. E por isso que eu me coloco em situações assim. Porque eu aprendo muito. E eu aprendi uma coisa muito boa. Que foi... Beleza, estou morrendo de medo. Medo do quê? Porque muitas vezes a gente fica morrendo de medo, mas não sabe do quê. Medo do quê? Aí eu coloquei medo disso, medo disso, medo disso. E aí eu reparei que meu principal medo era... Hoje eu é, pretender ser entrevistadora... Hoje eu é, pretender ser locutora de um programa ou anfitriã de um programa. Eu falei, cara, não vou ser. Nem entrevistadora, nem anfitriã, porque eu não fui criada para isso, não, não, não treinei nisso, não, a minha expertise não está nesse lugar. Mas eu posso ser Paola entrevistando. Então, eu nomeei o medo. E quando você nomeia o medo, é muito mais fácil você entender o que, que você. Não tem que fazer para que esse medo não aconteça. Então, eu nomeei o medo. Eu não quero ser uma entrevistadora ruim. Eu não quero fingir que eu sei entrevistar. Então, eu não vou entrevistar. Então, eu não vou fingir que eu sei entrevistar. Eu vou cozinhar, que é o que eu sei fazer. Eu vou receber as pessoas com comida boa, vinho bom, bebida boa. E eu vou fazer perguntas da minha curiosidade, de quem eu sou. Vai ser... É isso aí. E as pessoas se abriram precisamente porque eu não estava entrevistando. Né? E a galera ama essa transparência também. Vai ser... É notória, né? A pessoa sente como você tá de verdade, tá entregue e é, quer fazer. Tem muita gente que às vezes fala do pó de pá, mas às vezes ele não entende que, tipo assim, eu e o Igão, nós não somos jornalistas, nós não somos entrevistadores. É isso mesmo, é tipo assim, mano, senta aí que a gente vai. Trocar umas ideias, a gente vai tirar umas dúvidas e vamos conversar. E vamos se divertir. Esse se é uma conversa. parada que a galera ama mesmo. Quem, quem, com quem você já conversou lá? Tipo, pô, Bial, Fátima. Fátima Bernard. Nossa, Fátima. Você veja a Fátima Bernard, eu não sei se ela existe ainda. Nossa, a Fátima existe. Existe. Ela é legal. Ela é maravilhosa. Mas todo mundo. Cara, é. A, Fátima. a Pablo. É, é o Welder Rodrigues, o Fábio Porchat, é Meu, nomes gigantes. Pessoas que falava nossa, não acredito que está vindo. E depois vem, é uma, é uma pessoa né, super generosa e super aberta. Eu acho que o que as pessoas gostam é, é. Num mundo complicado como que a gente vive, e também é num país como o Brasil, onde tem muitas celebridades e pessoas com os outros 100 trilhões de seguidores, que quando você olha o que elas fazem. É tudo meio impostado. Né? É tudo meio falso. Quando você fala, as pessoas assistem e gostam do que a gente faz, vocês. É porque é verdadeiro. As pessoas gostam do que é verdadeiro. Uhum. Elas se identificam naquilo que entendem que é verdadeiro. Ao mesmo tempo quanto, sei lá, tem. Criadoras de conteúdo, ou, sei lá, influencers que têm 42 milhões de seguidores e só postam fotos de bunda, e eu fico olhando. Às vezes, hoje eu conheci uma que parece que inventou uma base que cai, não sei, não entendi, não sei quem é, mas era, aparentemente a minha filha me contou tem, sei lá, 480 mil e aí você vai ver, eu fiz, só tem bunda. Uhum. Você fala, por que, que tem 40 milhões de pessoas que seguem? E foi muito legal essa conversa, porque eu falei, por que, que 40 milhões de pessoas seguem essa mulher que só posta a foto da bunda? E a minha filha com 11 anos falou, porque querem ser igual a ela. Ela com 11 anos te falou isso? É, porque querem ser igual a ela. Aí... Tá, então, por um lado, tem um monte de gente que almeja isso, que acha que é a fórmula da felicidade ou da perfeição ou do que for. Mas tem uma galera, graças a Deus, enorme, que se identifica com vocês porque estão aqui falando o que vocês sentem. E porque estão aqui sendo quem vocês são, sem filtros, sem bases que derretem, sem, <laughs> sem, sem contar histórias mentirosas, uhum. sem vender, sem fazer posse, né? Tempo... <laughs> e eu acho que é isso né não tem fórmula de sucesso mas mas e voltando a isso de entrevistar não tem fórmula de sucesso mas é muito bom é... como uh... uma saída sempre uma saída que sempre vale a pena é ser verdadeiro então tenho medo de entrevistar então não vou entrevistar você eu perguntando, convidando, conversando. Do mesmo jeito que vocês. Vocês não são entrevistadores. Não. Mas vocês estão conduzindo uma entrevista muito bem. Ah. Você gostou de conversar com a gente? Eu adorei. Eu tô me divertindo horror. Já acabou? Você quer que acabe? Não. Tô se perguntando. <laughs> não é que eu tô enchendo o saco. Não, mas eu tava encaminhando pro fim mesmo. Hum. Sabe se você curtiu. Eu adorei. Eu curti muito. Tipo, te conhecer um pouco mais, poder conversar. E eu quero agora você no rango brabo. Tenho que fazer o Stromboli. Imagina é um, Imagine um <laughs> que seria... Toda vez Strombolof? ela fala um nome diferente. Ela fala Strombolo, Strombolof, Strombelaco. São, são variáveis. É, é, é... Estrombolacoa. Estr Strombonofe. <laughs> Strombelete. Strombelete. Vamos fazer um Strombelete juntos no Rango Bravo com alegria e sagacidade. Peraí, deixa eu escrever Estrombelete porque eu preciso entender exatamente. Mas você aí. pesquisou o que significa Strombelete? Não, mas eu vou inventar o Estrombelete. Estrombelete. Não é possível que existe. Não sei, mas vai ser uma massa recheada de ovos com queijo de uma omelete com um molho de manteiga com salsinha. Ela já pensou na receita? Esse vai pá. ser o estrombelete. E você pode chamar o jacan. Aí, ah, então, vai ser um episódio muito especial. Você pode chamar. O... Isso aí vai ser uma loucura. Eu vou ver o Strombellet sendo feito, irmão. Criado. Exato. Não, não, vai ter capoeirista, vai ter DJ. O <laughs> que, que, que foi uma um, Mama? um Barney? Mamata tá parada com essa caixa amarela aí. O que que foi? É presente? É presente? presente. Ah, que fofura! O que que é? Ah, do negro? patrocinador, ah. pra, pra, pra Paola. A, a minha filha vai amar. Tomara que seja a Manta. Nossa, até eu fiquei curioso aí. Ah, você ganhou a Manta e eu fundi. É, é que... Sim, ah. Ih, manda mal no brigadeiro? Manda mal no brigadeiro? Desse. Desse? <laughs> Agora oh, faz brigadeiro não. com o Todd que vai dar certo. O melhor brigadeiro é aquele que o finalzinho gruda na panela. Não tem como, Ai, Que Quase... Não nossa, tem como, ser. Eu queria isso, Todd! O não, não, nossa, esse é teu. Essa é sua. Comfort, oh, Todd. Que linda, é tudo fofo! Oh. Ah, mas tem bra. Tem braço! Ah, Peraí, que isso aqui é muito legal! Cadê o meu? Se tem braço. Tem braço. Olha lá aí, pegando pra mandar mensagem agora, né? Meu os é apresentadores desse podcast, meu padrinho? Isso não é uma manta, isso aqui tô me sentindo no Rock. É porque. <risos> <risos> o Rock! É porque o lençol, você. Te... Ele, esse, ele já fica em você pra sempre, esse né? Rock. <laughs> Maravilhoso. Ah, eu tô com quero ideia. subir essas casas correndo agora. Não, lugar. vai suar pra caramba. Essa... <laughs> Paula, de verdade, você é extremamente maravilhosa. Eu tô muito feliz de ter te conhecido um pouco mais. Carisma de 2 milhões. De 2 bilhões. E o papo é o seguinte, eu queria muito que você se inscrevesse no Nossa Cozinha. Né? É, eu, é que é eu Se inscreve lá. Siga a Paula em todas as redes sociais. Visite assim. os restaurantes. Peça o delivery. Prove as empanadas que são uma delícia, tome a cerveja também, que é gostoso demais. Você, o que, que é? Que, que tá tu, É tudo bom? Não. Não? Pergunta para minha filha. É? Ah, mas a A única pessoa que sabe. O que, que a Fran tá se queixando ultimamente? Ah, fofa. Ela pode se queixar de tudo, né? É a sua mãe. Ah, A gente tá indo aí, sim. Você é um pai assim. O que ele tava tá aprontando? Ali pode. Ah, deixa ele aprontar. Deixa, deixa. Só tem 33 anos. <laughs> Meu filho. Não, você game. vai ver, você vai ver que não é assim tão fácil, é foda. Sério? Porque se você deixa muito, você fala, puto, tô deixando muito. Se você deixa pouco, você fala, puto, tô deixando pouco. Mas você tem que deixar médio, então. Mas o que, que é médio? Não tanto nem um pouco. <laughs> então, o que, que é? Nossa, esse equilíbrio você... é difícil de achar. <laughs> eu tô tentando. Tu fala até que hoje. tu não é pai, né? E, é. <laughs> e nem, nem quero quer eu sou fã do... <risos> <risos> nem nem, não, não, hum. nem. Quase não, não. então é isso gente espero <laughs> que Obrigada, vocês tenham gostado gente. Deixa o like se inscreva no canal siga se inscreve no Nossa Cozinha, no canal da Paula, por favor. O vídeo lá é frequente? Quanto, quanto tempo? Todo Nos... sábado. Todo sábado tem vídeo, então um por semana, tá bom? E também, como eu disse, peças, empanadas maravilhosas. Gostoso. Uhum. Maravilhosas. Mas tem que comer com as pernas abertas. Exato. Não, vai abrir suas pernas. No, relaxa. É, no meio que você vai comendo, você vai abrindo. Molei toda a minha calça. Tô indo, gente. Obrigada. Então é isso, gente. Ó, deixa o like, se inscreva no canal. E é isso, né, Mítico Jovem? É isso, gente. Bom final de semana. Vamos se divertir com consciência, encapar o guri, ficar feliz. Dignidade, Dignidade já. já! É nóis! É... É... Encapar então, o guri! Dry... É...